entrevistas. Você tá doido? Ô, louco! Professor Lúcio deixou os caras esperando, vendo aí o... os patrocinadores, velho. Não é? Tava arrumando aqui para também transmitir lá pelo Facebook, né? É... Porque ele tem umas frescurinhas que só pode ser uma semana antes e tal. E como eu deixo tudo preparado já as entrevistas, né? Então, eu tenho que fazer na hora aqui. Dá até para fazer a semana antes, mas quando a semana é muito atribulada como essa, né? Então, eu estava aqui ajeitando as paradas. Salve, alunos lúdicos! Bem-vindo a mais uma mega entrevista hoje com o senhor Felipe FCM. Pensa o quê, galera? Tá lotado de gente aqui já. Ô, louco, Bietchó. Vamos lá. Pessoal, você já sabe quem está falando aqui, o professor Lúdico. Se você gostar aqui da nossa entrevista, curte pra caramba, clica aí no joinha, segue o canal, se inscreve no canal e também, se gostar mais ainda, vai lá no Apoia-se Professor Lúdico e faça a sua contribuição ao projeto do hobby. Tá certo? O que mais que nós temos que falar aqui? Próximas entrevistas. Eita, professor, hoje tá levando couro, hein? Eu não subi mais. Depois eu subo para vocês verem quem que vai vir semana que vem. Tá? Pessoal, é o seguinte: vamos soltar aqui a nossa vinhetinha e vamos começar a nossa entrevista com o Felipe. É, bicho, hoje vai ser rapidão. Confiram nossos patrocinadores: Comitiva dos Dragões, Lima Hobbies, Decalques Brasil, LVL Artes, Artsync. Esses são os apoiadores do professor Lúdico. Viram aí, galera? Um monte de apoiador, professor Lúdico? Padrinho, madrinha, então. Venha, faça parte você também dessa grande família, tá certo? Felipe também tá convidado, né? Opa, tá mega convidado. Todos que eu chamo aqui estão mega convidados para fazer parte da família. A partir de R$5,00 você tem direito já a promoções do canal, também ao link das lives restritas que o professor faz e também do grupo da família no WhatsApp, né? O grupo restrito no WhatsApp, bicho. É isso aí. E a partir de R$10,00, você ganha todos esses descontos que vocês estão vendo aí, estou despejando aí na tela de vocês, né? 10% na Comitiva dos Dragões, 10% na Lima Hobbies, 15% na Decalques Brasil, 5%... Eita, subiu um negócio ali, vou ter que consertar depois, né? Deu ruim ali. 5% na Artsync, 10% na Savit Modelismo, 10% na Greenstuff World, 20% nos cursos da Zen Art e 10% na Acessórios BG. A partir de R$10,00 você ganha todos esses descontos nessas oito lojas, cara, oito lojas. E também não podemos deixar de falar que a LVL é nossa patrocinadora também. E todos os produtos da LVL você encontra aqui na Lima... Opa, aqui, ó, Lima... Hobbies, Lima Hobbies, tá certo? Ó, fui rápido hoje, hein? Não tem mais o que reclamar do professor. O professor enrola no merchandise aqui, hein, mano? Não tem mais o que falar. Bom, tem um monte de gente já aqui, mas o Felipe vai se apresentar primeiro aqui para vocês. Então, ô Felipe, quem que é Felipe? De onde você está falando? Onde você nasceu? Quantos anos você tem? Qual é a sua profissão? Se você é casado, tem filhos? Mas sem entrar no hobby ainda, que daqui a pouco vem um montão de perguntas só de hobby. Bem, eu sou carioca, nasci aqui, na Carioca da Gema, nascido no Andaraí. E eu sou solteiro, não tenho filhos. Minha profissão é fazer decalques. Eu já trabalho... sem brincadeira. Eu comecei a minha vida trabalhando em escritórios e tudo. Durante um tempo também eu me
dediquei à informática, aprendi a lidar com computação gráfica e durante um bom tempo eu trabalhei com aplicativos justamente de construção de maquetes, né, virtuais. E ali também tinha as ferramentas de desenho, e foi nesses programas que eu comecei a aprender a desenhar no computador. Aí, mais ou menos por volta do meu terceiro emprego, aí eu resolvi pedir as contas para me dedicar mesmo a fazer decalques, porque já tinha começado antes. Mas como modelista, rapaz, eu sou modelista também desde que eu me entendo por gente. Eu comecei, a memória mais antiga que eu tenho, eu tinha por volta de 5, 6 anos, quando minha mãe me levou na casa de minha madrinha, que também era irmã dela. Ela me deixava na sala vendo televisão e ia lá para a cozinha conversar. Aí eu, em vez de ficar vendo a televisão, eu ficava reparando assim na prateleira da estante, um pouco acima, que tinha lá uns aviãozinhos coloridos, né? Meu padrinho era modelista. E num desses dias que ele chegava do trabalho, ele me viu sentado no sofá, ele reparou que eu não estava vendo a televisão, que eu estava reparando nos modelos. E a partir dali ele começou a me bombardear com modelos, né? Tudo quanto era data que fosse passível de dar presentes, Natal, Dia da Criança, aniversário, ele sempre mandava um pacote com pelo menos uns 3 modelinhos para mim. Caraca! Naquela época, não, mas naquela época era barato, era aqueles que você comprava em banca de jornal. Mas eu era muito pequeno, né? Eu não montava, quem montava para mim era uma tia que cuidava de mim enquanto meus pais iam trabalhar. Eu ficava lá apavorado. Quero brincar. E os modelos não duravam nem uma semana, né? E assim o tempo foi passando, eu fui ganhando idade, dentro dessa mesma balada. Aí eu comecei a ter uma certa noção da seriedade da coisa quando eu, já com uma idade, alguns anos a mais, eu começava a reparar na TV uma série que eu costumava muito acompanhar, que era O Mundo em Guerra, e tinha episódios que era só de guerras aéreas. Foi aí que eu comecei a reparar que aqueles aviões que eu via voando na tela da TV eram muito parecidos com aquelas miniaturas que eu tinha. Foi aí que eu comecei a diferenciar um brinquedo, que aqui, até então aquilo para mim eram aviõezinhos. Eu comecei a entender que aquilo eram representações de coisas reais. Eu comecei a olhar aquilo com mais seriedade e foi aí que eu comecei a prestar atenção nas instruções, que embora os kits da Revell não tivessem assim, uma parte histórica muito rica, contavam alguma coisa a respeito do assunto, né? E foi mais ou menos por volta dos 15 anos que eu resolvi me entender como modelista. E foi quando surgiram aquelas revistas Revelação, que é a Kicoller, que era o fabricante que injetava kit da Revell aqui no Brasil. Eles criaram um clubinho de modelistas e como os membros desse clubinho recebiam gratuitamente, não lembro se era por mês ou se era por quinzena, recebia essas revistas chamadas Revelação. Foi ali que eu comecei a ter contato com que eram técnicas de modelismo, que até então fazia a mínima ideia. Para você ter uma ideia, no início eu não sabia nem o que era aplicar decalque. Eu vi aquela cartelinha ali com aquelas estampas, o máximo que eu já cheguei a fazer foi recortar com a tesoura e colar no modelo com a própria cola do kit. Papel e tudo. Só depois de... Foi brabo. Só depois de muito tempo foi que eu entendi que aquilo ali você tinha e botar na água e transferir aquela estampa para cima do modelo. Quando eu fiz isso pela primeira vez, eu fiquei maravilhado, rapaz. Eu não consegui entender, não entendi aquela coisa. Aí assim eu fui crescendo no hobby, né? E passei por várias etapas, né? Como todo modelista da minha geração, comecei com a Escala 172. Depois, a Escala 172 eu comecei que estava ficando muito cara e começaram a surgir modelos na escala 1.48, que estavam quase pareando em termos de preço. Eu migrei para 1.48. E sempre que eu fui fazendo essa migração de uma escala para outra, eu pegava meus modelos de uma escala, vendia, e com a grana imediatamente comprava na outra, né? Aí,
Porque se juntar tudo, você fica doido, né? Não tem espaço que dê. Aí eu passei para a escala 1,48, fiquei muitos anos na escala 1,48 e agora estou na escala 1,32. O mesmo esquema, tinha uma coleção enorme na escala 1,48 que eu vinha juntando desde os anos 80. Aí botei tudo para vender e vendi aqui os 1,48 e comprava 1,32. De 1,48 e comprava 1,32. O pessoal ficou assustado quando viu que de repente eu estava com uma coleção enorme, achou que eu tinha acertado na loteria. Não, eu estava vendendo de um lado e comprando do outro. Ô Felipe, só para contextualizar aqui, porque tem muita gente que vem aqui no canal para assistir, famílias até de outros convidados, alunos meus de escola, ex-alunos, que não são diretamente do plástico. Quanto maior o número, então, por exemplo, 1 por 78 é menor do que 1 por 20 e pouco, é isso? Quanto maior o número, menor a dimensão do modelo. Tá. Beleza, A, só para a e, a, galera e a seguir. diferença dessas escalas, por exemplo, é 1,72, a diferença de 1,70, as escalas são padronizadas, né? Elas foram padronizadas mais ou menos pelos grandes fabricantes da época que surgiram. Por exemplo, os maiores fabricantes surgiram na Inglaterra, e depois nos Estados Unidos, e são países que trabalham com aquela. Não usam o metro, né? Eles usam polegadas e pés. Então, os valores de escala deles são esses números estranhos, como 72, 48. Países como a França e outros que usam o sistema métrico já usam escalas que são valores mais fáceis de compreender para nós que também usamos a escala métrica, como 1 para 50, 1 para 100, 1 para 25. Então, aí a diferença dessas escalas segue uma padronagem. Por exemplo, acima de a escala mais comum é 1,72. A escala 1,72 para 1,48 significa que a escala 1,48 é 50% maior que na 1,72. Aí acima de 1,48 é a 1,32 também. 1,32 é 50% maior que 1,48. Aí fica mais ou menos, não fica mais fácil de entender a diferença assim da proporção de uma escala para outra. E aí é uma dor de cabeça para o produtor de decal, né? Porque você tem que. Quando acontece das escalas serem padronizadas, né, que tem fabricantes que lançam determinadas escalas, mas elas não pegam, né? Aí, como por exemplo, tem um fabricante francês chamado Heller, que eles trabalhavam muito com a escala 1 para 50 e 1 para 125. E a escala 1,125 era uma escala que eles faziam aviões comerciais. E a escala que é dominante até agora é a escala 1 para 144, que fica um pouquinho menor que 1 para 125. Eles lançaram essa escala 1 para 125, mas eles próprios não investiram na escala. Você não tem uma diversidade de modelos muito grande nela. Outros fabricantes também não investiram. Aí ficou assim uma coisa meio morta. A mesma coisa a escala 1 para 50. A escala 1 para 50, eles começaram a lançar alguns modelos. Inclusive, até alguns modelos deles foram reembalados, colocando na tampa da caixa como se fosse escala 1,48. Não são 48, são 1 para 50. Justamente Olha. para tentar vender. Puta vida, meu. Vendendo gato por lebre, velho. Acontece. E a gente acha que isso é só no Brasil, né? Tá vendo, né? Não, não. Aí, Foi boa. para mim, fazer decalque, eu trabalho em cima do que é mais vendável, né? Porque Ah, claro, lógico. decalque é uma coisa que eu tenho que fazer uma quantidade grande, né? E não sai barato, não. Então tem que ser para vender. E se eu for lançar um decalque para um modelo que vende pouco, ou que quase não é encontrado, é calho quase que certo. Sim, vai dar ruim. Vamos ver aqui a galera chegando aqui, que tem um montão de gente. O Eduardo já chegando por aqui, o primeiro a chegar hoje, às 18h40, bateu o recorde do Bárbaro. Bárbaro, ficou para trás hoje, hein? Foi segundo. Aí, o Afkate, Tio Nate Kate, que é o Eduardo.
e também o Luiz Eduardo Bárbaro. Olha aí, os dois chegando aqui. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Bosco. Boa noite, Felipe, amigos. Felipe Miranda por aqui também, aguardando também. Olha aí, bem-vindo. Isso aí foi eu que postei antes de entrar. Ah, Felipe, pô! Você me quebra assim, cara. Tá certo. Bidu Models aqui por aqui também. Bidu. Ah, Bidu, tava sumindo, meu querido. Bem-vindo de volta ao canal aí. Silvio César, boa noite, professor. Boa noite, Silvio. A benção aí para todos os padrinhos. Lembrando a vocês que se não fossem meus padrinhos, minhas madrinhas, a gente nem estaria aqui hoje, tá? Porque o programa aqui custa caro pra caramba em dólar e eles foram os primeiros a me ajudar a como é que fala? Pagar esse treco aqui, que é caro pra caramba, é em dólar esse treco aqui. Vamos lá. Marco, ó, Aurélio, ó, o Aquino aqui, da Oficina do Aquino. Boa noite, amigos. Oficina do Aquino presente e na bancada. Assim que eu gosto. Rodrigo Chagas, boa noite. Presente mais uma vez para aprender mais um pouco com o pessoal do Plástico Modelismo. É isso aí, cara. Mente aberta. Né? Mente aberta. Carlos Felipe, diretamente de Portugal. Boa noite, Bosco, e convidado. Aí, ó. Aí. Eduardo Vieira. Boa noite, Felipe, meu amigo. Mandou boa noite para você aí. Boa noite. Isso aí, bem-vindo aí, Edu. Sérgio Pena, boa noite. Boa noite, Sérgio. Rafael Venzon, boa noite, professor. Boa noite, Felipe. Ah, que legal. Bem-vindo. Arthur Vidal, boa noite, professor. Boa noite, Felipe. Show de bola. Aqui, Henrique Maximiliano Barbosa de Souza. Boa noite, meu amigo Felipe. Seu cliente desde a primeira folha que você colocou no mercado. É, anos 90. Olha aí. Caraca, velho. Arthur Vidal chegando para curtir a entrevista. O Bidu, muito bom esse bate-papo. O Ari Carvalho, boa noite, mestre lúdico, alunos lúdicos e Felipe da FCM. Ari, aqui é o professor lúdico, mestre é o Chiquito, aqui é o professor. Anderson Luiz Rocha, boa noite. Boa noite, padrinhos, uma benção aí para você. Quer dizer, benção para mim, né? É, manda aí. Eduardo Vieira, valeu, professor. Rafael Fonseca, boa noite. Qual o mais fácil para iniciar? Qual é a você, na sua opinião, né? Olha, rapaz, se ele está falando de decalque... Não, ele está falando decalque. Não, é decalque, é de escala. Ah, escala. É. Olha, a escala, o mais fácil, na verdade, é o maior. E quanto maior, você tem mais área para trabalhar. Só que, normalmente, também não é o mais barato, né? O pessoal costuma começar muito com modelos pequenos, porque tem um preço mais acessível. Você, se acontecer algum problema, e geralmente acontece quando você está começando, você já não sente tanto prejuízo se aquele modelo você tiver que descartar ele. Uhum. Mas eu acho que você tem que sempre procurar alguma coisa que seja simples. Entende? Para você poder... queimar mesmo, né? Porque se você não tem domínio de técnicas, você vai... talvez você não consiga atingir aquilo que você queria. Então, você tem que começar bem do básico mesmo. Beleza. Flávio Giuseppone. Boa noite, professor. Boa noite, Felipão. Oi, louco. Mais um amigo aí. Luciano Soares, boa noite. Abraços de Goiânia. Um beijo para Goiânia aí. Beijão para todo mundo aí de Goiânia. Aqui. Os plastimodelistas, pintores de miniatura, pintor de figura que acompanha o professor Lúdico. Luiz Júnior. Boa noite, professor Felipe. Boa noite. Sandro Luiz Santos. Ô, Godinho aqui. Boa noite a todos. Ah, Godinho, agora batendo aqui. Ah, ó, você bateu no ponto aqui. Fabrício Dritt. Boa noite, mestres. Hoje promete. Ambos professor, vai engasgar no inferno. Engrandecedores. Ambos engrandecedores do nosso hobby. Parabéns. Ah. Ei, professor. Sandro, o Goldino foi naquele. Esse é o cara dos decals. Você tá doido. E o mestre Arthur aqui, jiu-jitseiro aqui, ó. Jiu-jitseiro. Boa noite, amigos. Excelente entrevista. O trabalho da FCM é impecável. Tenho várias folhas dele. Continue com um bom trabalho. Olha aí, né? Show de bola. É um compromisso com a galera.
É isso aí, galera. Não esquece de deixar sua curtidinha aqui. Tem 25 pessoas assistindo. 20 curtidas só. Tem que ter 25, pô. Você tá doido? Tem que ter 25. É, meu. Oh, senta o dedo aí. Senta, não tem sentapuia? Sentapuia? Não tem? Sentapuia. Padrão? Sentapuia na curtida, pai. Você tá doido? E outra coisa. Que eu ia falar aqui. Se você tá tentando digitar aqui no chat e não tá conseguindo, você precisa ser inscrito no canal. Tá certo? Então aqui o chat é só pra quem é o seguidor do Professor Lúdico. É, bicho. Vai evitar haters. Tá bom? Quem mais chegou aqui? E o Gaspar Ferrari também. Boa noite, pessoal. Chegando para acompanhar. Bem-vindo. Puxa a cadeira aí, pega a pipoca e o Guaraná e vamos que vamos, né? Ou a cerveja, você que sabe. Felipe, no modelismo, nos modelos, qual é o que você escolheu? Qual é o ramo que você mais gosta? Olha, eu desde garoto eu sempre me envolvi com aviação. Aviação. Entende? Porque na época era o que você encontrava mais fácil. Eu quando era garoto, na minha geração, eu não circulava muito por aí. Eu era sempre, seguia sempre aquele esquema casa, colégio, colégio, casa, né? Uhum. E eu, quando eu adquiri meus modelos, eu comprava nos lugares que eu tinha nesse caminho. Geralmente banca de jornal, armarinhos, e nesses lugares só tinha modelinhos pequenos. Era sempre aqueles aviõezinhos que a gente chamava de tijolinho, que todas as caixas tinham o mesmo tamanho, o mesmo formato. E era só avião. É, quando nas lojas mais especializadas, você encontrava até kits importados. Eu só tomei conhecimento da existência de kit importado já com 17 anos. Antes eu achava que, na minha inocência de garoto dos anos 80, eu achava que tudo que existia no mundo era aquilo que eu via nas lojas. Eu não conseguia atinar que poderia existir algum fabricante diferente que não chegava até mim. Aí eu mexia muito, era com avião, porque era o que eu tinha, né? E o meu padrinho foi quem me injetou o vírus do plastimodelismo. Ele também era de aviação, ele gostava muito de biplanos da Primeira Guerra. Eu acho que até por causa disso que eu tenho uma quedinha especial por aviões da Primeira Guerra Mundial. E eu só tomei conhecimento de outros modelos, de navios, de tanques, carros e ficção, quando eu comecei a participar e frequentar os eventos de modelismo, que eu começava a ter contato com outros modelistas, né? Porque, por exemplo, aqui no Rio de Janeiro, haviam lojas muito boas que tinham lá pelo centro da cidade, mas eu só fui pro centro da cidade quase quando eu já estava com 18 anos. Eu não circulava por lá. Então, muita coisa rolou e eu não tomei nem conhecimento. Então, eu sou dedicado à aviação. Inclusive, até o pessoal muitas vezes me pergunta: poxa, Felipe, por que você só faz decalque de avião? Mas é porque eu entendo, entende? Eu tô imerso nisso desde que eu me entendo por gente. Para mim, entrar em outra área, eu vou ter que começar do zero, do zero, do zero mesmo. E isso demanda muito tempo, sabe? Um trabalho de desenvolvimento é longo. E se eu for começar uma coisa do zero agora, vai atrasar o lado daquilo que eu faço bem. Então, eu estou na aviação 100%. Eu até faço algumas coisas de outras áreas. Na minha coleção mesmo, por exemplo, eu não tenho só aviação. Eu tenho alguns modelos de blindados, porque eu gosto muito de MBT, né, que é um dos tanques principais da linha moderna. E gosto também de naval. Eu gosto muito de navios veleiros. Mas o forte mesmo é aviação militar, aviões operacionais. Eu não gosto de protótipos. E na escala 1.32. Olha aqui, chegando o Osni aqui na área para prestigiar. É, Osni, você está sumidinho daqui, né? Está sumidinho, né, filho? Precisa vir aqui estimar o professor Lúdico, meu querido. Você vive aí na bancada? Entra, acompanha a nossa entrevista, manda um oi e tal. O professor Lúdico fica feliz pra caramba. Ô, louco. Tô brincando, Osni. Um beijo pra você aí. Olha, o Bárbaro falando aqui que ele já usou muitos produtos da FCM, são excelentes, qualidade. Parabéns, Felipe. Quem mais falando aqui? Osni também. Felipe salvou a pátria na minha adolescência com meus kits.
para fazer FAB e aviação comercial, e até hoje. Luiz Carlos também falando aqui, parabéns, Felipe, pelos excelentes trabalhos, e o professor pela impecável condução da live. Oh, muito obrigado, hein? E olha que eu dou cada cabeçada na trave aqui, rapaz do céu. Valeu, é isso que é engraçado, né? É isso que é engraçado, a gente ser mais assim, nós mesmos, né? Claro. Quem acompanha as lives de segunda-feira é só dar risada, velho, porque é só pintando o set mesmo. Mas deixa eu perguntar uma coisa. Você só, até hoje, só faz aviação ou você já se aventurou num kit de carro, num modelo de blindado, ou mesmo até em figuras, em miniatura? Já tentou também? Já. Quando eu era garoto, eu cheguei na época em que eu comprava kit da Revel Nacional, eu cheguei a pegar de tudo. Inclusive carrinhos. Na época, a Revel tinha uma série de carros antigos, assim, coisa assim da década de 30 para trás, que eles vinham, inclusive, injetados em plásticos de cores diferentes, uns calhambequezinhos bacanas. Eu cheguei a ter aquilo. Cheguei a comprar alguns carros mais modernos, mas eu nunca me ajeitei muito com carro, porque, na maioria das vezes, eles, principalmente os mais modernos, né? Porque, pelo menos que eu peguei, a parte de vidro dos carros eram de acetato. Eu não acertava para colocar aquilo direito, que não era um plástico transparente, era um acetato, e eu ficava meio perdido de ajustar aquilo. Então, eu não gostava muito, não. Eu já gostava mais dos calhambeques, que geralmente os vidros eram planos. A mesmo que fosse um acetato, você cortava aquele retângulozinho, pulava ali e dava um jeito que ficava razoável. Eu naquela época, eu ainda não era modelista, eu era colador de pecinho. Entende? Para ter uma ideia, naquela época eu nem pintava aqui, tipo, eu não sabia nem com que tinta eu ia pintar. Eu só tomei conhecimento de que se podia, existia tinta que podia usar para pintar os kits, quando a própria Kicola lançou aqueles estojinhos de cola que cores. E assim que saiu, eu comprei, porque antes, quando eu era garoto, o tipo de tinta que eu tinha acesso, que eu usava, era aquelas que eu usava no colégio. O que era? Guache. Tentar pintar plástico com guache não presta. É pior do que com acrilex. Aí, o que que acontece? Aí, quando eu comprava aqueles estojinhos da Kicola, quando começava a usar aquelas tintas, o cheiro que saía delas, eu reparava que era muito semelhante à tinta que meu pai, na época, usava para pintar as coisas. Dentro de casa, mas ele até, no que eu estreiei essas tintas, meu pai tinha há poucos dias tinha pintado o portão da casa, e o cheiro da tinta era igual o cheiro da tinta que ele tinha usado no portão. Aí eu fui ver, peguei uma do lado da outra, senti o cheiro de uma, senti o cheiro da outra, pô, é a mesma tinta. Aí, então eu comecei a usar, parei de comprar aquelas tintas, né, que eram difíceis de achar e vinha muito pouquinho. Aí comecei a comprar tinta Coralite lá no, na casa de ferragem, que viu uma lata grande, né, porque tinha um rendimento muito bom. Agora, o grande lance das tintas que foram fornecidas pela Kicola eram as receitas que vinham no verso da tinta. Porque você tinha um estojo de tintas básicas e você, do lado de trás delas, você tinha misturas, como preparar verde, misture 50% de azul, 50% de amarelo. Misturar caqui, mistura, fazer Havana e por aí ia. Outras coisas que não tinham no estojo, você fazia essas misturas. Foi graças a isso que, desde então, eu passei a me dedicar a fazer mistura de cor. Eu praticamente não compro tinta pronta. E dos modelos, voltando à pergunta, né? Eu desviei pra caramba. Eu sempre gostei de pegar também os navios veleiros, né? Porque ficava um troço bonito. Naquela época, muito antes de eu ter conhecimento da existência do IPMS, tinha um senhor que morava aqui em Botafogo. O nome dele era o senhor Walter. A casa dele era como se fosse assim um ponto de encontro dos modelistas do Rio de Janeiro. E ele tinha na sala dele um modelo construído de um Constitution da Revel, na escala 1 para 96. O navio fica enorme, com quase 1 metro de comprimento. Ele fez o modelo envelhecido, achei aquilo espetacular. Então, eu tinha uma atração muito grande por veleiros.
Mas eu cheguei a experimentar tudo. Eu cheguei a montar um Shermanzinho que a Revell tinha, esses carros pequenos que vêm injetados em plástico de duas cores. Figuras eu não sou muito chegado, não. A não ser figuras que sejam um complemento dos modelos, né? Porque, por exemplo, tem um avião, aí tem a figura do piloto. Aí eu gostava de fazer a figura do piloto. Inclusive, durante muito tempo, depois que eu comecei a me especializar um pouco mais, eu tinha abandonado a parte de figuras. Mas agora, na escala 1.32, eu estou pretendendo fazer figuras nos modelos, colocar as figuras lá para dar a dimensão do modelo. Legal. E quem faz diorama, por exemplo, bota o modelo numa base e bota a figurinha do piloto assim, do lado do avião. Fica até melhor, né? Porque você tem uma noção de escala legal. Mas na minha escala, 1.32, quero fazer diorama... Não dá, não, muito espaço. Então eu prefiro botar a figura dentro do avião. Tá certo. Tá certo. Olha, muita gente aqui participando, tem algumas perguntas interessantes aqui. Vamos ver aqui. Deixa eu ver o que o Bidu está falando. Ó, o Bidu perguntou para você que ele está à procura do decalques do F15 Aggressor 1x32. Você tem? Rapaz, tem muita gente que chega e me pergunta por decalques dos temas mais diversos que você possa imaginar e mais além. Entende? O pessoal, muitas vezes, não tem assim, uma noção do custo de fazer um decalque. Isso se acentuou muito recentemente com o surgimento de novas tecnologias, né? Onde você pode fazer decalques impressos em casa. Você tem folhas de decalque que já vem com o filme transparente do decalque estampado em toda a folha, e você pega aquela folha e bota na sua impressora e imprime o que você quiser. Só que os decalques que eu faço, eles não são desse jeito. Os meus decalques, eles são feitos... Mas, Felipe, não é a mesma qualidade. Tem algumas limitações. Porque, a tinta que eu uso... Eu já, por exemplo, imprimi aqui fotos para a escola e tal, com meus alunos campeões, eu faço umas loucuras lá, né? Eu imprimo foto, levo lá e tal. Enfim. E dura... Não dura uma semana. Já começa a sair toda a cor. Começa a ficar tudo azul. Exatamente. As tintas, essas tintas de impressora, elas não são feitas para durar. Exato. Elas são sensíveis a ultravioleta. Entendi. Principalmente tons de vermelho. É que nem você vê caixa. Você pega uma caixa qualquer estampada. Eu vejo nas minhas caixas de kit. Eu boto elas na prateleira. O lado que fica para cá, o lado que fica exposto, e pega um pouco de sol, ele vai desbotando. Aí, basicamente, o que vai permanecendo é o azul. Os tons de vermelho e amarelo desaparecem. As tintas de impressora têm essa dificuldade. Principalmente... A não ser que o cara compra aquela outra impressora, que não é essas tintas à base de água, mas ela é muito mais cara e a tinta também é mais cara, e se cair no chão, se ferrou, né? É porque, por exemplo, das impressoras que você tem em casa, que você pode usar para fazer decalques caseiros, você tem tintas, tem impressoras que usam tinta do tipo corante e tinta do tipo pigmentado. Uhum. As tintas pigmentadas, elas são mais resistentes. Mas não fica igual ao seu. Não fica, não fica por um detalhe. A impressão ela é como se fosse é o jato de tinta, né? O jato de tinta é como se fosse um chuveirinho microscópico que passa por cima da folha. O efeito é igual ao de uma impressão offset. Você, quando vai ver, se você pegar uma lupa para ver, você vai ver os pontinhos. Por quê? Porque a impressora só trabalha com quatro cores. Amarelo, ciano, magenta e preto. Todas as outras cores são misturas dessas. Então, se você tem um verde, se você vê uma estampa verde, se você for com a lupa lá, você vai ver um chapado amarelo e uma retícula de ciano por cima. E essa retícula ela pode ser mais fina, mais grossa, de acordo com a qualidade da impressora. Mas aquela retícula vai estar lá. Já a impressão serigráfica, que é como são feitos os meus decalques, a tinta é feita que nem a tinta que a gente usa para o modelo.
O rapaz que estampa o decalque, ele vai lá, mistura a tinta verde com a amarela lá no, no, na, na latinha, mistura, e usa a tinta verde mesmo. É o que se chama de cor real. Não é uma policromia, como é que acontece com as impressoras. Mas voltando à pergunta do rapaz, tem certas coisas que nem tudo eu vou ter condições de fazer, porque às vezes não é economicamente viável. Já algumas coisas que são muito específicas, o pessoal, se quiser, vai ter que ou fazer com esse pessoal que tem condições de imprimir uma única folha, que são justamente os decalques on demand, né? Ou então encontrar de algum fabricante estrangeiro que, de repente, para o mercado que ele atende, produzir aquele decalque é viável. Eu sabe que uma vez entrei em contato com um cara de decals para ele fazer uns decals para mim de Star Wars, né? Para minhas miniaturas aqui de Star Wars. Estou esperando até hoje, já faz um ano. Eu não lembro o nome dele, mas tô falando aqui, ô, cara, se você tá me escutando aí, pelo amor de Deus, né, mano? Um ano sem me dar. Mas como é que desse negócio, mas como é que foi isso? Você só chegou para ele, pediu e não, só isso? Eu cheguei no grupo. Grupo de do jogo, né? É um jogo, um wargame, um jogo de guerra. Star Wars, é uma Star Wars Legion. Aí eu falei assim, galera, o que vocês acham? Será que tem decal e tal para colocar, né? Eu acho legal, né? Customizar assim. São muito pequenininhas. E aí fazer a mão livre, 70 soldados e tal, pelo amor de Deus, né? Então, eu falei assim, pô, aí o cara, não, tem sim, professor, tem sim, vou indicar um cara pra você que é fera. E deve ser fera mesmo, porque a turma comprou. Mas tô esperando até hoje. Aí entrei em contato, fiz o orçamento, não chegou de grátis e nem propaganda, e acabou a conversa. Você tá louco, meu, pode fazer isso. Porque às vezes o que acontece é que o cara não tem nem subsídio, né, para fazer o decalque, né? Mas só por exemplo, se você... Não deixa o professor esperando aqui, né? Mas beleza. Mas você sabe o que aconteceu isso também com a impressão 3D? Eu passei aqui um bom tempo consultando a galera, antes de ter a comitiva dos dragões. Então tinha um monte de gente fazendo, de forma meio assim, não profissional. Aí eu entrava e contava, não, professor, fala com esse cara que ele vai fazer. Lá eu orçava, eu quero esses 5 monstros aqui. Quando você pode entregar para mim? Eu vou fazer aqui e tal, pá, demora tantos dias, tá bom. Eu tô esperando até hoje, cara. Também agora eu não quero mais, né? Mas eu tô esperando até hoje. Aí às vezes os caras perguntavam aqui para mim, né, quando eu comecei aqui com a entrevista. Talvez o cara pode estar cheio de serviço e ele esquece, rapaz, se você não cobrar. Mas fala, né, velho? Mas como? Eu não esqueço aqui, velho. Eu tenho tudo aqui no papel. Ô, louco, velho. Por isso que eu falo. Você quer trabalhar no meio, você tem que ser profissional. O cara tem que ter sua planilha. Ele tem que... Eu sou professor, eu tenho que ter meu diário de sala. Né? Aqui eu puxo cada um leva um negócio de um jeito. Depois não reclamo que ninguém quer comprar. Então aí, até um amigo meu, que é padrinho meu, que é o dono da... Creative Forge, o Lucas, ele pegou e falou, professor, eu vou imprimir umas duas aqui para você, não fui imprimir um monte, e vou mandar para você ver como é que é. Que eu não conhecia, cara. Um ano tentando comprar e ir atrás dos caras, os caras me enviavam. Eu ficava com medo de eu fazer uma crítica à miniatura. Cara, e aí caiu o meu queixo, né? Achei lindo. Falei, nossa, que legal. Mas assim, é osso, cara. O Brasil é osso. Os caras querem vender, mas ao mesmo tempo não querem enviar, velho. Não quer fazer pro professor Lúcio. Ô, louco. Pagando a vista. Vamos lá. Aqui o Anderson Godoy fez uma pergunta muito interessante. A gente já ia entrar no... Eu tenho mais umas perguntas antes de entrar sobre a FCM, mas eu achei legal essa pergunta dele, então eu vou antecipar, tá, Felipe? Ele fala assim, Felipe, por que algumas cartelas possuem uma película transparente sobre os decals? Já vi isso em alguns vídeos de montagem de kit. Essa película transparente é o verniz. Qual a função desse verniz? A tinta que se usa para fazer os decalques, na grande maioria dos casos, é tinta sintética, esmalte sintético, feito numa camada muito fina, que é justamente para ele ter maleabilidade. Se você não colocar esse verniz por cima,
O decalque, na hora que você for tirar ele, ele vai ficar como se fosse um teflon. Imagina você recortar uma estrelinha de teflon. Você vai conseguir manipular aquilo? Não vai. E se você tirar dali, ela vai se enrolar toda. A função dessa película transparente é justamente dar firmeza para você conseguir deslocar aquela estampa do decalque. Por isso que em inglês chama-se carrier film. É o filme de transporte. Todo decalque tem isso. Os que não tem por cima, tem por baixo. Como é o caso dos decalques feitos na microscale americana. A microscale, na hora que ela imprime os decalques, a primeira coisa que ela imprime é o filme transparente. Aí todas as outras cores vêm por cima. Por isso que os decalques da microscale, eles normalmente não têm um problema muito de amarelar, porque o que amarela é o verniz. E o verniz está por baixo, você não vai ver amarelar. Aí, então, o verniz, esse verniz que dá a resistência, a portabilidade para o decalque, ele fica por cima e fica sempre uma marginha um pouco por fora. E como ele é transparente, na hora que você aplica o decalque, se ele não for bem aplicado, ele dá aquele efeito desagradável que o pessoal chama de silvering. Sim. Mas todo decalque tem isso. O decalque que não tiver é porque ele foi feito de um outro jeito. Como, por exemplo, um decalque feito em casa. Você não tem filme por cima. Por quê? Porque o filme já está de baixo. Ele já está por baixo. Ele vem na fábrica do papel. Uhum. O papel vem, o filme transparente, ele é estampado em toda a folha para você depois imprimir em cima dela em qualquer lugar. Já no decalque feito profissionalmente, não existe o filme estampado na folha, porque o verniz transparente, ele é como se fosse mais uma cor que é aplicada por cima de tudo. Entendi. Aí ele tem o formato exato da estampa com uma pequena margem. Mais gente chegando por aqui. Antônio Carlos Coelho, boa noite, professor Felipe. E a todos, sem FCM não se faz FAB. Ô, louco! Você tá doido, bicho? Olha aí. Rapaz, a própria surgimento da FCM foi em função disso. Porque... Não, mas não conta agora. Segura. Peraí. Bidu aqui, ó. Bidu, agradeceu aqui a sua explicação lá, por que não tem, às vezes, um decal para um kit. FX Figures, chegando por aqui. Parabéns, Felipe, pela alta qualidade dos seus decais. Grande abraço a todos. Beijo aí, FX. Beijão para você. O Rodrigo pergunta aqui para você. Você faz decals para carros também, 1x64? Como eu falei anteriormente, eu só tenho feito decalque para aviação. Por quê? Porque para eu fazer o decalque, eu não posso fazer assim, por imaginação. Eu tenho que fazer aquilo em cima do modelo. Um outro fato de facilitar fazer decalque para aviação é que eu sou modelista de aviação. Então, eu tenho uma coleção grande para ser, digamos assim, de gabarito. Para mim fazer o decalque de qualquer coisa, a primeira coisa que eu preciso ter é o subjeto para onde esse decalque vai ser feito. Eu tenho que ter um modelo na mão. Se eu não tiver um modelo na mão, de duas uma. Ou eu tenho que comprar, ou eu tenho que pedir emprestado de alguém. E para mim fazer um decalque para um carro, por exemplo, eu tenho que ter o carro na mão. E como o meu mercado, o mercado que eu conheço, o meu universo é a aviação, eu te confesso que eu não tenho muita segurança para fazer decalque de outra área, porque eu não sei qual vai ser a receptividade, eu não sei qual vai ser qual o tamanho do mercado. Então, como eu, para falar a verdade, eu quase não dou conta ainda de tudo que tem que ser feito de aviação, se eu for entrar em outras áreas, eu vou estar me expandindo demais, abrindo muitas frentes. Felipe, parabéns. Fala. Parabéns por essa atitude. Geralmente as pessoas não percebem isso e quer dar o passo maior que a perna e aí começa a entregar coisas com baixa qualidade. Exatamente. Então, nesse caso, no caso de comércio, como você está trabalhando, e ainda mais no hobby, que as pessoas exigem o máximo do máximo, né, quer ficar o mais bonito possível e tal, menos é mais.
Claro, porque eu faço tudo com a mesma qualidade que eu faço para mim. Na verdade, eu faço para mim. Agora, como eu não posso fazer só para mim, eu tenho que fazer em quantidade, então eu faço para mim, separo os meus e o resto eu vendo. É mais ou menos assim. Tá certo. Ó, chegando aqui também, André Campos. André Campos, novo no canal, hein? Bem-vindo aí, André. Obrigado por se inscrever aí no canal do Professor Lúdico. Valeu. Eu devia ter um negocinho que aparecesse aqui, devia ter alguma relação entre o StreamYard e o YouTube para avisar que os caras entram novo, né? Não tem nessa ferramenta. StreamYard, tá muito limitadinho aí, meus queridos. Vamos mudar esse negócio aí. Júnior Bicalho, Ô, Júnior, bem-vindo aí de volta ao canal, Júnior Bicalho. Boa noite, amigos. Boa noite, Júnior. Bem-vindo. Ah, o André falou assim: grande Felipe Canuto, meu guru. Ô! Esse daí eu conheço ele desde quando eu era garoto. Esse daí a gente era moleque. E montando kit, Ah, que colando legal. pecinhas. Que show, cara, que show. Isso é fantástico. Aí o Bidu falou: eu prefiro os que o Felipe fabrica. É isso aí. Rodrigo Chagas, comprei papel decal importado por uma empresa de São Paulo e notei que após imprimir e passar verniz, às vezes a foto trinca ou desbota mesmo usando tinta original. Alguma forma de proteger a imagem? Para desbotar você pode proteger um pouco, infelizmente não para sempre, usando um verniz que tenha proteção ultravioleta. Mas para ele durar mais, é só você imprimir ele numa impressora que use tinta pigmentada, no caso, impressoras da HP. Porque eu, por exemplo, tenho uma impressora Epson aqui em casa. A impressora Epson tem uma qualidade fotográfica muito melhor até do que das impressoras HP. Mas as impressoras Epson usam tinta corante. E tinta corante não é feita para durar. Ela vai durar, uma coisa que você estampa com ela vai durar uns 5 anos. A partir dali você já vai ver o vermelho começar a desaparecer. E assim é com a maioria das outras impressões desse tipo. E detalhe, às vezes tem certas impressões, como por exemplo as que são feitas em impressora laser. A tinta, ela é uma tinta que é aplicada no, no, na superfície por fusão. Então a tinta fica dura, fica rígida. Se você aplica o decalque feito nesse tipo de impressão numa superfície que tem um pequeno detalhe com um relevo mais crítico, uma bolhazinha, um detalhe qualquer, ou positivo ou negativo, a tinta não vai se delatar, não vai se acomodar, ela vai rachar. Isso eu já tentei fazer uns decalques aqui e acontecia isso. Somente quando tinha um rebite, em cima do rebite a tinta estoura. Isso aí Caramba. tem que tomar muito. Tem que procurar bem para você procurar, para você fazer uma impressão legal. Não é qualquer uma, não. Legal. O João Henrique chegando por aqui, muito legal, parabéns aos dois. O Anderson ainda pergunta aqui, mas esses filmes nos vídeos que vi são removidos após a aplicação, é isso mesmo? Ah, isso daí é uma história que eu vou contar daqui mais para frente. Viu? Ao longo do vídeo, você colocou o vídeo aí, ô Bosco? Sim. Anderson, Então, obrigado, obrigado. Eu que agradeço você pela participação aqui no canal, por se inscrever no canal. Eu que agradeço, tá bom, meu querido? Olha aqui, Felipe Werneck. Grande Felipe, meu xará. Prazer em vê-lo como professor. Seus decais são de excelência e não devem aos importados. Sem a FCM, realmente não se faz FAB e nem Marinha. Olha aí, mais um. Olha que bacana, né, cara? Isso aí mostra aí a qualidade meu dos caras. carro-chefe são armas nacionais. Isso aí. E lembrando a vocês aí que você também encontra os decais da FCM aqui no patrocinador do professor Lúdico, Decalques Brasil. E ele vai dar para vocês já viram lá, 15% de desconto, hein? Olha só, rapaz. Se liga, entra aqui agora aqui na descrição do canal do professor Lúdico, vai lá na Decalques Brasil, dá uma olhada se você precisa de alguma coisa. E mas para ganhar 15% já sabe, né? Tem que ser o apoiador do professor Lúdico, bicho. Senão não dá, né? Senão não dá, senão fica difícil para nós aqui. Bom,
Felipe, eu tenho aqui o vídeo, só que a hora que eu soltar o vídeo, nós não vamos aparecer. Nós não temos como interagir com o vídeo. Senão não tem som. Senão fica sem som. Ah, sim. Você quer que eu leia esse vídeo? É, o vídeo, inclusive, não tem som, não precisa do som do vídeo. Som. Então vamos compartilhar isso aqui. Peraí. Vamos pegar isso aqui. Você que falou que não tem som, hein? Vamos ver. E vamos. Você é, vai... o som aí não é importante. Você que vai falar. Você que vai comentar, então. Vamos lá. Então eu posso falar em cima do vídeo? Pode. Um, dois. Eu vou soltar, tá? Tá ok. Deixa eu ver como é que tá aí. Olha, esse vídeo aí, eu fiz essa... Esse é um dos decalques que eu tenho, que é impresso aqui no Brasil. Entende? Ele tem o filme transparente. E eu estou aí, por exemplo, aplicando em cima dele uma fita adesiva, cobrindo todo o decalque, né? Aí depois dele todo coberto, eu removo a fita e ela puxa o filme transparente, aquele verniz que é aplicado por cima, ele é removido nessa hora, aí deixando em cima do modelo só a tinta. Isso aí é um detalhe legal, que só é permitido nos decalques que eu passei a imprimir aqui no Brasil, e dá um efeito de pintura do decalque. E isso, por exemplo, quando você faz um modelo que é no metal natural, ou até mesmo numa transparência, que é até uma das imagens que eu coloquei para você, que está aí nos arquivos, aí você não tem o efeito visual desse verniz transparente na estampa. Caramba, cara. O que você quer que eu mostre agora? O que você quer que eu mostre? Tem, aquela tem, sequência, né? Não, tem uma imagem que é como se fosse assim, decalque FCM aplicado em transparência. Tem esse aqui, ó. Deixa eu mostrar. Peraí. Aí tem que abrir de novo. Porque aqui o negócio é limitado. Esse aqui? Esse daí é uma sequência passo a passo que equivale ao vídeo que nós acabamos de ver. Pois é. É a mesma coisa. Você vai ver, no passo 1, você tem a estampa aplicada. No passo 2, eu dei um rabiscado com tinta marcadora por cima do verniz para mostrar que ao longo dos passos 3, 4 e 5, a fita adesiva, ao tirar, remove o filme transparente. E você vai ver na fita, já fora da estampa, que o verniz transparente está colado na fita adesiva. Você identifica pelo o riscado que eu dei ali com o marcador. Aí deixa na superfície só a parte da tinta do decalque aplicado, como se tivesse sido pintado diretamente em cima do modelo. Legal. Mas tem uma outra imagenzinha que tem esse mesmo... tem um decalquezinho só com o logo FCM, em amarelo com contorno vermelho, em cima de uma peça transparente. Ih, rapaz, não tem. Alguma coisa aconteceu aqui. Não, ao longo da live, quando você mostrar, eu volto no assunto. Porque isso aí mesmo. Isso daí foi uma peça transparente que eu apliquei esse decalquezinho. Esse decalque é um cabeçalho que eu tenho em todas as minhas folhas de decalque. É um logozinho pequenininho, assim, com 1 centímetro e pouco de uma extremidade até a outra. Eu apliquei o decalque e removi o filme transparente dele. Ele está em cima da transparência e pode ver que a sombra não tem o efeito de uma esfumaçada de um verniz ali. Alguns decalques, quando você tem que aplicar, por exemplo, em cima de uma transparência, esse recurso eu considero até muito bom, porque você fica como se a coisa fosse de fato uma pintura, não um decalque. Legal. Isso é uma coisa que só é possível, pelo menos até agora, fazer que eu tenha produzido nos decalques aqui impressos na serigrafia. Existe um outro fabricante, não sei se é na Bélgica, é GWH. Ele também lançou uma série semelhante a essa, que ele chama de Web Transfers, o mesmo nome que eu lancei no passado. E ele também, o material dele também é desse tipo.
Sendo que você pega a folha de decalque dele, o filme transparente também é chapado todinho em cima da folha. É como se fosse o decalque feito em casa, mas ao contrário. No decalque caseiro, você tem o filme transparente chapado inteiro na folha limpa e você imprime por cima daquele verniz transparente. Os wet transfers da GWH, ele estampa normalmente o decalque e depois ele chapa o verniz em cima dela toda para você recortar, aí você aplica e depois tira o verniz. Eu não sei como é que funciona o material dele, não tive oportunidade de usar em mãos, né? Eu não sei a estabilidade do produto, porque esse sistema aí de remover o verniz, eu normalmente não costumo colocar nas instruções do decalque, oficialmente eu não estou mais indicando fazer isso, porque o clima, a umidade do ar, isso tudo faz diferença na hora que você vai proceder dessa forma. Esse decalque aí, que está aplicado nessa fuselagem verde, eu deixei de secando 4 dias. Que é para poder o adesivo do decalque ficar bem, bem forte. E por que que isso acontece? Porque o verniz, que é usado como filme transparente no decalque, a aderência dele em cima da tinta é mais fraca que a aderência do adesivo do decalque. Então você consegue tirar o verniz transparente sem que a tinta saia. Mas aí o decalque precisa estar bem seco, que é para poder dar o adesivo do decalque segurar a tinta e não ir junto com o verniz transparente. Perfeito, perfeito. Chegando mais gente por aqui, mandando boa noite para você. Luiz Martini, o grande papatudo, né? Dá licença, né? Você já pode... se juntar o Luiz Martini mais o Rato, que está aqui também mandando boa noite para nós, juntar os dois aí que foram lá no GPC, eles já fazem um evento já, com todas as medalhas deles, já dá para fazer um. Eita, não, brincadeira. Bem-vindos aí, meus queridos. O Luiz Campos falou assim, o André Campos falou, vendia gato para comprar kit, você está doido, velho. Deixa eu ir para lá, André. Eita, mano. Aí o Rafael falou assim, Quem só monta armas nacionais tem o Felipe como herói. Por falar nisso, quando sai os B-25 da FAB no 1x48? Cara, todo mundo me cobra B-25, cara, há anos, cara. Eu tenho que fazer esse decalque, mas vai qualquer hora dessa surge aí. Beleza. É porque todo mundo me pede para fazer um monte de coisa, né? Sim, só que eu não posso fazer tudo ao mesmo tempo. Não dá, não dá. Uma hora chega, né? É, lógico, né? É a fila. Aí o Anderson falou assim, obrigado, professor, concordo com o Luiz Martini, é impressionante a qualidade do Felipe. Nota 1000. Eu só não vi aonde que o Martini falou isso. Eita, nós. Tá bom. Deu, às vezes dá bug aqui, eu não vejo uma mensagem. O Anderson falou, muito top isso. E o João Henrique falou, Felipe, a Serigraf vai entrar para a história como a mais antiga da área. Legal ter te apresentado a eles. A Serigraf era o fabricante que produziu os decalques lá dos kits da T-Collar. Entende? É uma marca assim, bem tradicional do ramo de modelismo. Não é a única aqui no Brasil. Porque fazer decalque, tem muito lugar por aí que faz. O negócio é que para fazer decalque com a qualidade... O difícil é entregar, né? Não, não é entregar, não. É ter qualidade mesmo. Não, eu tô brincando, porque aconteceu comigo lá também. É porque o decalque para modelismo, ele tem que ter uma precisão de cor, de estampa e de registro. E muitos fabricantes que tem por aí não tem. Até porque o mercado deles não pede. Tem muito fabricante de decalque que só faz decalque para estampar porcelana. Já viu esses pratos, essas canecas que tem umas estampas complexas nela? Aquilo tudo é decalque. É um decalque que é feito, ele é aplicado na porcelana enquanto ela ainda está sem o esmalte. E ela é assada com aquele decalque, ele derrete, o verniz derrete, é absorvido e fica ali amalgamado na cerâmica. E depois é aplicado o esmalte. Para esse tipo de estamparia,
não é necessário a precisão que precisa para o modelismo. E a maioria dos fabricantes que tem por aí, que você encontra fácil em qualquer cidade, é desse tipo. É fabricante de decalque. No Brasil, para plastimodelismo, além da Serigraf, eu só conheço uma outra, que é a Seriarte, que na verdade é um ex-sócio do rapaz da Serigraf. Eram dois sócios que um saiu e foi montar uma outra empresa. Essa Seriarte é lá de Iracemápolis. Mas eles estão trabalhando como se fosse uma empresa satélite de um fabricante de capacete. De motociclismo. Eles fazem decalques para decorar capacete. Então, eles têm qualidade para fazer decalque para modelismo, mas eles não pegam esse tipo de serviço, que a fábrica de capacetes ocupa 100% da produção deles. Então, praticamente, o que a gente tem é a serigrafia. Antes do Oco, tem mais duas perguntas aqui do Rato. É rato, hein? Rapaz do céu, fica 2 anos sem essa entrevista. Quando vem, participa pra valer. É isso mesmo, meu querido. Tem que vir participar mesmo. Aqui, ó. Vamos ver aqui brincadeira, viu, Rato? Enchendo o seu saco. Eu quero mostrar para vocês, agora que tá lotado de gente, 35 aqui, mais 3 lá no 35 aqui no YouTube, mais 3 lá no Facebook. Quero mostrar para vocês então a entrevista de semana que vem, para convidá-los todos semana que vem. Claro, segunda-feira no Pintando Sete com o professor. A gente vai fazer alguma bagunça aqui diferente, não sei, então vou inventar na cabeça aqui, não sei o que eu vou fazer. E então, na terça-feira, vamos receber aqui o Aredze Chucru, que ele é um indígena, naturalmente brasileiro, né, galera? E ele é escultor, ele faz aí miniaturas e também o wargame com base na cultura indígena brasileira, tá certo? Na nossa mitologia. Então tá ele aí com esse negócio na cara aí, que o bicho é terrível, né? Uma figuraça. E muito legal a gente apoiar também esses projetos nacionais, né? Então, terça-feira às 19 horas, vou entrevistá-lo. Convido todos vocês para conhecê-lo. Vocês vão ver que legal, né? Um brasileiro de verdade, porque nós somos tudo invasor aqui. Eu sei todo mundo aqui. Ele não, ele já estava aqui há muito tempo, hein? Então, esse é brasileiro de verdade, galera. Nós somos tudo invadindo aqui a terra dos caras aí. E na sexta-feira recebemos o Brigadeiro Camerini, indicação do meu amigo Barone, né? Então, olha aí, Brigadeiro Camerini aqui, outra fera aí do plastimodelismo, né? Que o professor Lúdico vai trazer aqui, graças às indicações dos amigos também, de pessoas que eu convido aqui, depois me indica um monte de gente, né? Então tá aí, galera, semana que vem, hein? Vamos voltar aqui na nossa entrevista aqui. Deixa eu ver aqui as perguntas. Ah, o Rato pergunta o seguinte: Felipe, você não acha que haveria mercado para decais de painel de instrumento? Algo simples para melhorar o modelo, sem o custo e o trabalho de photoetch, por exemplo? E outra pergunta: sendo sua área, como você vê o futuro desses novos decais impressos com resina em 3D? Bem, a primeira pergunta. Os decalques de instrumentos, é um detalhe interessante. Eu, inclusive, em alguns decalques meus, eu incluo isso, sendo que eu não faço painel inteiro, né? Eu, por exemplo, eu tenho alguns decalques para biplanos, em que eu coloco lá, isoladamente, os reloginhos, né, dos instrumentos, é como se fosse em cada relógio um decalque individual, para o modelista colar no painel do modelo. Agora, já o painel inteiro é uma ideia que eu poderia fazer, mas ele ficaria muito restrito a um modelo específico. Se tiver, por exemplo, o modelo do mesmo, vamos supor, avião, de marcas diferentes, o decalque que eu faço para um não vai servir para o outro. Entende? Eu terei que ser feito dois separados. E eu fico sentindo que também isso tem um probleminha, por acaso fica uma coisa muito pequena, e o problema de registro de cores, entende? Se for um decalque muito colorido, tamanho muito pequeno, não vai, pode não ficar muito legal.
é de que a precisão da estamparia em escala muito pequena às vezes falha. Eu não desisti dessa ideia, não, mas eu estou sentindo que, no caso, essa segunda opção que o rapaz falou, de decalque 3D, isso está entrando no mercado para justamente suprir essa lacuna, né? Porque esses decalques 3D... Quem perguntou foi o Rato. Ah, sei. O Rato. Foi o Rato. As duas perguntas são dele. As duas perguntas do professor, Rato. Então, aí que acontece. Esse decalque 3D, eu acho que é a solução, porque você tem o painel com relevo. Porque o painel do instrumento do modelo não é chapado. O pessoal antigamente detestava quando o fabricante fornecia um modelo, um painel, uma placa lisa para você botar um decal estampado. O pessoal não gostava disso. O pessoal começou a gostar de quando o modelo era em relevo. E eu fazer o decal para o modelo em relevo, ele tem que ajustar muito perfeito ali. Senão fica fora de lugar, o pessoal não vai gostar. É uma ideia se trabalhar, mas por enquanto eu ainda não trabalhei nessa direção, não. Ô Felipe, já que está falando decal, daqui a pouco eu pergunto as outras coisas. Eu já vou perguntar também. A FCM, você já chegou a vender também para lojas fora do Brasil, para gringo que gosta de montar FAB e tal? A principal clientela minha é fora do Brasil. Caraca, velho, que legal! Porque se eu fosse produzir só aqui para o Brasil, eu não teria vendagem suficiente para poder dar suporte para o negócio. Pô, parabéns, porque Felipe. Porque agora, a verdade é que ao longo desses 26 anos de FCM, o mercado variou muito, sabe? Eu cheguei durante 10 anos. Entre 2010 até agora, final de 2019, eu estava imprimindo os meus decalques fora do Brasil. Eu estava imprimindo justamente na microscale americana. Uau! Foi uma época em que o que facilitou isso foi a queda do dólar, entende? O dólar estava baratinho. Aí eu pude me aventurar dessa forma. E o que me fez sair da microscale foi justamente a disparada do dólar, né? Que com o dólar a 5 reais não tinha condição de eu continuar. Então, e quando eu produzia lá fora, eu tinha assim um problema adicional, porque o preço em dólar também aumenta, eles lá têm inflação. Aí, para poder manter um preço razoável para a rapaziada, sem ter que aumentar aqui, na mesma proporção que eu tinha os aumentos lá, eu aumentei a produção, porque quanto maior a quantidade que eu fazia, menor o custo por unidade. Mas eu me arrebentava financeiramente, porque também o volume que eu tinha que pagar era grande. Isso me deixava muito refém do mercado externo, porque os clientes que pagavam em dólar, né, tava bacana. Essa grana que entrava em dólar já ia direto para a microscale para pagar decalque. Mas depois que veio a pandemia, a realidade mudou completamente. Foi como se fosse tudo virado de pernas para o ar, né? Aí foi o que me fez, por exemplo, voltar a imprimir aqui no Brasil. E imprimindo aqui no Brasil, eu posso fazer uma quantidade menor ao mesmo preço que eu produzia na microscale. Na época que eu estava na microscale, a minha produção, a minha tiragem de decalques era na ordem de 500 unidades. Cada decalque que eu produzia 500 unidades daquele decalque. Aqui no Brasil, eu posso fazer só 100. O custo por unidade é o mesmo. Mas o volume financeiro que eu tenho que pagar, né, por aquele lote fica mais acessível. Aí eu consigo, por exemplo, eu até poderia hoje em dia até voltar a sobreviver só com as vendagens aqui no Brasil, por causa a grana que eu empato é pequena. Mas eu ainda continuo com os clientes lá fora, que agora que tá aliviando um pouco a pandemia, o que mais me prejudicou Felipe, a pandemia a foi. clientela que você tem lá fora é a pessoa física, uma pessoa
que compra com você ou são lojas mesmo? Isso que eu queria saber. Lojas. Pô, que legal, lojas. Cara. Que legal, cara. Sabia que. Eu tenho... Você vê como o Brasil tem tudo, né, cara? Só falta mesmo é investimento no nosso país, né, cara? Que bacana. É, uma coisa que. É, eles lá fora, eles têm, o modelista estrangeiro, ele tem interesse em temas nossos. E os fabricantes que estão lá fora, eles muitas vezes não têm o acesso à informação completa, à formação correta. E eu, por exemplo, antes de eu trabalhar com decalque, eu queria fazer meus modelos da FAB, e não tinha decalque. Quando eu encontrava, eram decalques até incompletos. Entre as fotos que eu mandei para você, tem algumas imagens de decalques estrangeiros, que foram daquela época. Ou estavam errados, ou estavam incompletos. Então, quando eu comecei a fazer os meus decalques, o pessoal lá fora achou aquilo demais. Entende? Tanto é que o meu maior cliente, e o mais antigo até hoje, é a Hanatons na Inglaterra. E ele compra e revende para toda a Europa e até para lugares da Ásia. Eu já vi comentários de pessoas que usam meus decalques de países para onde eu nunca vendi. Então, são terceirizados. Bacana, bicho. Ó, o Abel Ângeles falou assim: parabéns ao trabalho do Felipe. Olha aí, reconhecimento total. Obrigado. O André Campos falou: parabéns, professor, pela entrevista. Muito obrigado, meu querido. Beijão aí. Eu sou muito brincalhão, mas admiro muito esse cara, que é você. Grande amigo e mentor. É. O Luiz Martini falou: não seja por isso, a qualidade dos decais do Felipe são excelentes mesmo. Ah lá, e ó, ah lá, hein? Martini é fera. Outra fera aqui, ó, Chiquitão. Boa noite, professor. Boa noite, Felipe. Boa noite. Grupo de montagem do blog Chiquito, manda um abraço. Olha aí, que legal. Show de bola. Se não fosse esse grupo de montagem do blog Chiquito, rapaz, nós já tinha chegado a 100 cara aqui assistindo. Mas aí, duro, competir com o Chiquito não dá, né? O homem é fera. Aqui, o rato, às vezes é mais fácil achar decals FCM na Hanats do que aqui. Olha. É, a loja da Inglaterra. Ai, que legal, cara. É, sabe por quê? É porque a Hanatons, que é um cliente, é uma loja, ele não só é uma loja, como é um distribuidor. Ele compra muito, ele faz um estoque muito grande. Às vezes o meu decalque aqui comigo já esgotou e ele lá tem. Aí, então, muitas vezes acontece de você procurar por aqui e não ter, porque as lojas aqui não fazem estoque, né? E às vezes o decalque esgota por aqui, o pessoal tem que comprar lá fora. Quer dizer que a loja lá fora faz estoque. É. E aqui no Brasil os caras não fazem estoque, compra. Quando eu faço um lançamento de um decalque, a média que eles adquirem é 5, 10 unidades. A Hanatons, ela, no mínimo, ela pega 30, 40. Aí o estoque lá com eles dura mais tempo, né? Mas é Sim, porque eles, além de venderem no balcão, eles revendem para outras lojas, né? sim. Então, talvez seja por isso que eles compram muito. Mas também o capital de giro deles deve ser diferente também, né? Enquanto o cara consegue Com comprar cinco, certeza. né? Tem essa também. É, porque todo mundo tem seu capital, né? E sabe o quanto que vai, quanto pode investir, né? Sim. Isso aí a gente não pode forçar a barra de ninguém. Por isso que eu nunca impus quantidade mínima. Qualquer lojista que chega em mim para adquirir, ele fica totalmente livre para comprar o que ele quiser na quantidade que convier. Legal. Agora, deixa eu fazer uma pergunta aqui. O que que te deixa mais feliz? Não o Felipe FCM. Não, o modelista. O que te deixa mais feliz, o Felipe modelista? E o que deixa o Felipe modelista mais puto? Ah, Vamos cara, lá. o que deixa o Felipe modelista mais feliz e mais puto, né? É, isso aí. O que me deixa mais feliz, rapaz, é justamente
o hobby em si, entende? Que é você poder curtir as coisas que ele proporciona, o envolvimento histórico, a diversão de você poder ter aquele trabalho e depois ver o resultado. Mas o que me deixa mais puto é você estar subordinado às condições financeiras e econômicas do país. Porque você... o hobby, ele aqui para nós, ele tem um peso diferente do que tem lá fora. Entende? Tudo para nós aqui é mais caro, tudo para nós aqui é mais difícil. E isso chateia para caramba, sabe? Porque a gente vê no nosso meio até o pessoal desanimado, o pessoal com assuntos derrotistas. Ah, o hobby está acabando, o hobby está morrendo. Mas quando a gente olha lá fora, está tudo tão diferente, tudo tão oposto do que é comentado aqui. Isso me deixa puto, sabe? Porque não tá no meu alcance fazer alguma coisa para mudar isso aí. Então, sobrevivendo. Pois é, né, cara? Torcer para que venham... Porque a vida é um ciclo, né? É um ciclo... Você vai, volta e vai... Não é no mesmo lugar, né? Uma mola. Imagina uma mola assim, né? Vamos ver, né? É, pode ser. Pode ser que a roda gire e as coisas mudem, né? Melhorem um pouco mais para frente. Ah, uma hora a gente consegue de novo baixar esse dólar aí. Não é possível, cara. É muita especulação, né? Muita coisa, pelo amor de Deus. Também, né? Tem gente que não para de falar asneira aí, toda hora fica modificando. Vou falar quem é, porque senão depois o cara fica bravo. Mas tem negócio que tá aí. Eu podia ficar com a boca calada, né? Podia ficar com a boca calada. Eu acho que assim, você não tem que falar, você não tem inteligência. Por exemplo, eu não posso falar nada de decal. Eu não vou ficar falando aqui de decal. Eu deixo você falar que manja. Entendeu? Aí pronto, aí beleza, a audiência vai lá em cima. Agora se eu começar a querer falar de decal que eu não sei nada, o cara é, esse cara tá falando asneira, o cara vai embora. Entendeu? Então é isso, né? Vamos ver, né? Então eu acho que mais pro futuro aí, acho que tudo tende a melhorar para nós, né? Vamos ver, né? Saindo da pandemia, vamos ver, vamos ver. É, porque lá fora tá tudo bom, cara. Pois é, cara. Pois é. Eu ainda acho que a gente ainda saiu no lucro, viu? Dessa pandemia. Porque eu esperava... Nós entramos numa recessão lá para baixo, assim, entendeu? Ainda tá segurando. É. Vamos ver aí. Vamos ver se o seu Guedes aí quer vergonha na cara e fala um negócio decente aí, porque dá licença. Bom, o César Guimarães aqui, ó. Boa noite, professor. Boa noite, Felipe. Os 9 mosqueteiros do grupo de montagem do Blog Chiquito vindo dar like e prestigiar aqui. Vocês são sempre muito bem-vindos aqui no canal do Professor Lúdico. Afinal de contas, boa parte do sucesso do Professor Lúdico é dividido com o Chiquito, que é meu irmão, que me ajuda pra caramba aqui, né? A gente não pode deixar de agradecer as pessoas que ajudam a gente, né, Felipe? Lógico. O César é outro cara que ajuda eu pra caramba, tá sempre aqui batendo papo, sempre dando seu apoio, é padrinho do Professor Lúdico. Então vocês todos aí, façam como o César, façam como o Blog do Chiquito, seja um padrinho do Professor Lúdico e fortaleça aqui para a gente poder trazer mais gente do naipe aqui, do igual do Felipe, FCM. Certo? Eita, nós. Chorou, chorou, né? Bom, vamos então, finalmente, conhecer a história da FCM. Você estava começando a falar, Professor Lúdico, tem que dar uma segurada, né? Mas assim, como que surgiu nesse país maluco, né? Como a gente está falando aqui, tão difícil. É, rapaz. Para lojista, quanto mais para quem fabrica o negócio para vender. Como que você entrou nessa aventura, Felipe? Cara, isso daí foi uma coincidência. Uma coincidência, uma oportunidade, não sei. Eu nunca quis fazer decalque para vender. Eu, inclusive, eu acho que se eu tivesse começado agora, eu não teria criado uma FCM. Porque hoje, você tem uma série de recursos, né, que te permite fazer em casa. Porque o que nós comentamos ainda há pouco. Ah, o decalque feito em impressora não tem qualidade. De fato, não tem comparado com o decalque de serigrafia. Mas é uma possibilidade que você pode fazer hoje em dia. Só que quando eu comecei, lá começo dos anos 90,
Isso não existia, né? E como é que surgiu essa vontade? Eu, como modelista, né, tive interesse de fazer meus modelos da Força Aérea Brasileira, o que inclusive foi uma coisa que a própria Kikoller ofereceu nos kits da Revel, que o Baroni mesmo foi que desenvolveu os decalques de FAB para colocar em alguns modelos, né? Só que não tinha para todos, né? Vamos supor assim, você tinha, naquela época os kits vinham com um decalque, uma versão, a versão da caixa. Eu vou dar um exemplo aqui. Aí você tinha o P-47 da FAB. Na escala 1.32, você tinha um kit que vinha com um decalque para fazer o avião prateado. Um avião versão prateada. Tinha o kit também na 1.72, que saiu mais tarde, e que vinha com uma versão verde. Mas se você quisesse fazer um kit 1.72 prateado, não tinha, você só podia fazer aquele verde. Enquanto que na 1.32... Se você não quisesse fazer prateado, que pintar tinta prateada no pincel, é complicado. Aí você não, eu não quero fazer o meu kit prateado, mas você só podia fazer prateado porque o decalque só tinha a versão prateada. Aí, e naquela época também começavam a entrar no Brasil modelos importados como, de aviões que a Revel não tinha, como o F5. Eu queria fazer meu F5 da FAB, mas não tinha decalque. Aí eu procurava maneiras de fazer aquilo. Naquela época, por exemplo, a IPMS, o Dr. Linhares, que era o presidente da IPMS, ele tinha chegado a produzir alguns decalques, feitos na Decalcomanias Paraná. Mas também não tinha F5. E naquela época também eu frequentava alguns eventos em São Paulo e havia algumas pessoas com mais habilidade manual e faziam emblemas pintados a pincel à mão. Eles pegavam uma folha de decalque que tinha uma área limpa, grande, eles aplicavam um verniz ali no aerógrafo e depois que aquele verniz secava, o cara ia lá com o pincel e desenhava, pintava os emblemas. Ele cobrava por aquele embleminha, um trocinho pequenininho assim, com 1 centímetro de diâmetro, o que seria equivalente hoje a R$50. Aí eu fiquei pensando, caramba, cara, assim não dá. Aí a coisa ia ficar muito elitizada, né? Aí eu procurei como fazer decalques. Eu perguntei para o Dr. Linhares, naquela época, como é que ele tinha feito o decalque que ele tinha lançado. E naquela época ainda era complicado, porque você tinha que fazer a arte do decalque na caneta de nanquim, no papel vegetal, tinha que fazer 4 ou 5 vezes maior que o tamanho final, fotografar aquilo para fazer um fotolito. Resumo da história, era um troço complicado e caro. Mas aí o tempo passou, como eu te falei, eu estava trabalhando com um programa de computação gráfica, eu estava fazendo os desenhos, o próprio programa de modelagem 3D, tinha um módulo 2D onde você desenhava. Os primeiros decalques que eu produzi foram desenhados no módulo 2D do 3D Studio. E depois eu levava para o Corel Draw, que é um outro programa gráfico para desenho, eu levava lá só para aplicar cor. Mas eu ainda não sabia como fazer, né? Foi aí que eu me recomendaram procurar a Serigraph. Eu consegui falar com o rapaz lá, ele me deu as dicas de como produzir a arte para fazer o decalque. Eu queria fazer um decalque para mim, entende? Eu não tinha a intenção de fazer para vender, mas eu tinha que fazer uma quantidade de pelo menos 100 unidades, que era o mínimo que a gráfica exigia para poder pegar o serviço. Isso era caro, para o padrão da época era caro. Eu queria, assim, fazer uma coisa que era para mim, para alguns colegas que tinham que fazer parte de um grupo de modelismo. Eu tentei, junto com esses colegas, fazer uma vaquinha. Olha, gente, cheguei assim para a rapaziada e falei assim, olha, gente, aqui eu tenho a possibilidade de fazer esse decalque lá na Serigráfica, é a mesma gráfica que faz os decalques da Revel. Só que eu tenho que fazer 100. 100 é muito para mim, vamos rachar? Eu estava com a ideia de juntar um grupo de 10 caras. Cada um entrava com 1/10 do custo, ficaria com 10 decalques.
Mas aí, caramba, o pessoal não tava muito empenhado, não tava podendo. Quando um podia, o outro não podia. No final das contas, eu nunca conseguia fechar o grupo, né? E a folha de decalque estava bacana. Eu tinha juntado assim naquela primeira folha, que para mim ia ser a única, a nata da aviação de caça no Brasil. A folha tinha F-5, P-47, Mirage, P-40, P-36. E tinha folha 1,48 e folha 1,72. Duas folhas separadas na mesma matriz. Inclusive, até é uma das imagens que eu mandei para você. É uma folha que está bem envelhecida, bem, com papel bem parecendo um pergaminho. Aí, essa era a folha que eu ia lançar. Mas como o pessoal não topava, não tava, o pessoal não estava disposto. Isso, essa folha aí. Do lado esquerdo é a folha 1,48 e do lado direito a folha 1,72. Essa folha aí, ela foi a primeira que eu lancei. E para ficar parecido, mais ou menos, para dar uma bossa, né? Aí eu vou botar um nome nesse decalque. Qual vai ser o nome? Eu nunca fui muito bom para criar logotipos, para criar marcas de fantasia. Então eu peguei as três iniciais do meu nome, FCM. Aí eu botei lá em cima, montei essa folha, mais ou menos seguindo o esquema das folhas de um fabricante, os fabricantes que tinham na época, né, Super Scale e outra do tipo. A diagramação eu fiz mais ou menos como o próprio Baroni tinha me orientado, ele que me deu as dicas de fazer o espaçamento, deixar sempre um espaço de pelo menos 4 milímetros entre cada item para facilitar na hora do modelista poder passar a tesoura e cortar sem danificar. Baroni me passou muitas dicas legais nesse ponto. Eu usei elas todas e uso até hoje. Aí eu montei essa folha e o pessoal não queria, não estava me ajudando. Aí então eu cheguei para minha mãe: Ó, mãe, eu tava querendo fazer isso daqui, a senhora me empresta grana? Porque aí, assim que eu terminar de vender, eu reembolso a senhora. Aí eu encarei, né? Pessoal, pô, o que eu não quer, eu vou. Eu acreditei na ideia, vou lá fazer, fiz. Foi aí que eu cheguei e lancei essa folha. Na época estava acontecendo um evento aqui no Rio, que era o Salão de Modelismo do Clube Naval. No segundo salão, que foi em 1995, no coquetel de lançamento, onde acontecia a inauguração do salão, né? Aí vinham lojistas de São Paulo, modelistas de vários estados. Eu fui para o evento, eu fazia parte da equipe, né, que organizava o evento. Eu fui com a minha mochila com um lote de decalques na mochila, dentro, né, para mostrar para o pessoal. Aí quando eu cheguei lá, eu tava lá, quando eu chegava para falar com os lojistas, aí eu chegava e puxava: Olha, gente, eu estou aqui com uma novidade que eu fiz. Eu tô esse daqui, eu tenho uma certa quantidade, eu estava pensando em vender. Você se interessa? Aí eu puxei a folha assim e mostrei para os lojistas da época. Cara, a reação deles foi mais ou menos como um desenho animado. Os olhos pularam assim, caíram no chão. Foi assim uma coisa que o pessoal gostou muito. Na época, o seu Eli, falecido, o senhor Eli, da HTC, ele me puxou pelo braço, por um canto assim: eu vou ficar com todas elas que você tiver aí. Todas as que eu tinha na mochila, ele levou. E aquele lote de decalques que eu fiz, que foram 100 unidades, eu tinha separado 10 para mim. Aí as outras 90, eu achava que eu ia levar uns 6 meses para vender aquilo tudo. Vendeu em 15 dias. Acabou. Todas elas foram vendidas em 15 dias. E com a grana, eu paguei a minha mãe e ainda fui, aproveitei a onda e montei mais outra folha, segunda folha com algumas versões eu queria fazer e não tinha feito na primeira. A segunda folha também foi o mesmo sucesso. Aí depois que eu que vendeu bem a segunda folha, eu fiz a terceira, eu fiz a quarta, fiz a quinta e por aí foi, cara. Aí
Aí eu não queria fazer para vender, mas o pessoal estava querendo, pedindo mais. E faz isso, e faz aquilo. E na época eu fazia rápido, porque essas folhas eram feitas assim um pouco mais simplificadas, né? Então eu produzia rápido. Todo mês eu tinha lançamento. Era um lançamento por mês. E assim fui, assim veio o FCM. Caramba, cara, que show de bola. Eu tô aqui vendo aqui muita gente chegando aqui e comentando. Tem uns caras que entram, se inscreve no canal, escreve. Aí acabou de fazer a pergunta. Desinscreve do canal, velho. Ô, bicho, vamos ver a minha conta no próximo que momento, é isso, cara? Querido. Que é isso, cara? Poxa. Pô, sabe como? Eu vou paga nada, pode. É, eu vou. A hora que eu ficar aqui meio chateado, quando eu vou socar aqui 5 horas para você poder escrever, aí você não participa mais, né? Pô, escrever e desescrever? Pô, Gabriel, você tá de brincadeira. Pô, não tô valendo mais nada, tô valendo 5 minutos só, velho. Ah, eu vou falar pra você, brincadeira. Aqui, o Marcelo chegou por aqui, boa noite, Marcelo. Às vezes o cara fica bravo que eu não coloco, às vezes, né? Mas vocês têm que ter um pouco de calma, porque eu não posso ficar cortando o Felipe toda hora, né? Senão ele perde o fio da meada. Marcelo, Felipe é nosso orgulho. É isso aí, isso aí. Aí o André falou, desculpa pela confusão. Não foi confusão nenhuma, meu querido. Que é isso, tem que participar mesmo. Aí o Luiz Júnior. Felipe, no caso de você fazer decalques de aviação civil, as empresas aéreas cobram direitos autorais? Houve esse problema, entende? Lá, isso aí é mais de 10 anos atrás, mais no início da FCM, eu até posso te afirmar que o meu carro-chefe era um decalque de aviação civil. A aviação militar ia na aba. Eu vendia muito decalque de aviação civil. Na época, eu não tinha assinatura, mas eu comprava com frequência revistas de aviação civil. Não sei se ainda existe uma revista chamada Airline Fleet News, World Airline Fleet News. Ela é uma revista que ela sempre ilustra com fotografias mudanças de frota nas empresas aéreas do mundo inteiro. Eu comprava essa revista porque eu me aproveitava daquelas fotos das aeronaves para fazer decalques. Mas aí, um belo dia, a Hanatan, esse meu cliente mais antigo, ela disse que a partir daquele momento eles não estariam mais comprando decalques de aviação civil, porque as empresas aéreas, em particular as americanas, elas estavam querendo cobrar royalties. E como eles não, muitas vezes eles não podiam acessar os fabricantes de decalque, que muitos são informais como eu, eles estavam querendo cobrar isso dos lojistas. Eles iam atacar os lojistas, cobrar royalties deles. Então, para evitar esse tipo de dor de cabeça, os lojistas resolveram não adquirir mais decalques de aviação civil. Durante algum tempo, você pode... Continua. Pô, fala. Vai, continua. Durante algum tempo, até alguns fabricantes de kits passaram a não incluir decalques de linhas aéreas na estampagem de suas caixas. Os aviões eram ilustrados nas caixas com a pintura de demonstração do fabricante. E, por causa disso, eu acabei parando de fazer decalque de aviação civil, porque se eu perdia meus clientes do estrangeiro, o que eu vendia aqui dentro do Brasil não dava suporte a eu continuar com a série. Então, eu parei de fazer aviação civil. Eu vou mostrar o que a galera está falando aqui, depois eu quero continuar com isso aí que você falou. Eu quero só fazer uma participação, só para você dar risada. Sabe? O Ricardo Monteiro. Boa noite, professor. Boa noite, Felipe. Mais um mosqueteiro do grupo de montagem Blog do Chiquito, vindo dar like e prestigiar aqui. Forte abraço e sucesso. Beijão para você, Ricardão. Obrigado aí pela força aí do GMBC. O Zé também por aqui. Boa noite. Boa noite, Zé Carlos, meu padrinho. A benção aí. E olha o que o Chiquitão escreveu aqui também. Felipe é o patrimônio do plastimodelismo nacional. Você tá doido, bicho. Tô louco. O Marcelo falou, faço aviação brasileira. Obrigado, Felipe. Olha que legal. Esconde Daniel.
Prof, boa noite. Mande o meu abraço ao Felipe. Já me ajudou inúmeras vezes com diversos projetos. O Praça Mundialismo Brasileiro teve muito reconhecimento ao esforço do Felipe. Olha que legal. O Marcelo... Assim eu vou acabar encabulado. Ah, mas fique encabulado então. Gostaria de fazer alguns aviões comerciais de empresas brasileiras, Trans, Brasil, Varing e Cruzeiro, nos anos 80. Não, mas embora eu não esteja produzindo agora, existem outros fabricantes aqui no Brasil que fazem. Não são infelizmente, decalques em serigrafia. São decalques digitais. Mas tem, por exemplo, o Christian da CCS, ele tem uma linha muito extensa de aviação civil. Eu, inclusive, não vou cortar a onda do rapaz, né? Ele faz decalques muito bons. Eu já, inclusive, tentei convencer ele a fazer decalques em serigrafia como eu, mas eu senti ele reticente desse assunto, porque existe um aporte financeiro muito grande, você tem que investir muito dinheiro para fazer decalque em serigrafia. E, enquanto que quando você faz decalque on demand, você só investe o tempo da produção da arte, né? E o decalque você só vai imprimir aqueles que você vender. Então, realmente, eu acho que ele não se empolgou muito com a ideia, porque para começar tem que gastar muito dinheiro. Tanto é que, por exemplo, a FCM, eu lancei decalque, o meu primeiro decalque eu lancei em 1995. Na época eu trabalhava. Esse decalque, quando eu lancei, eu ainda estava trabalhando na empresa onde eu fazia as maquetes em 3D. Só no segundo ano, quando eu já estava com uma linha de decalque já com boa quantidade no mercado, eu já estava começando a ganhar com a venda de decalques, trabalhando só nos finais de semana, mais do que eu ganhava de salário na empresa. Olha que eu ganhava bem. Na época, o meu salário era R$800, numa época em que o salário mínimo era 250. E eu pedi contas, padrão. Padrão, estou de saco cheio aqui de olhar para a tua cara, vou voar com minhas próprias asas. Isso aí para fazer decalque. Deixa eu só... Mas demorou. Já tem aqui algumas outras perguntas, espera aí. O que você falou, isso é muito sério, essa ganância por querer ganhar, né, dinheirinho aqui, dinheirinho ali. O futebol brasileiro, ele quase acabou com um brinquedo tradicional brasileiro, com um tipo de jogo. Se chama futebol de botão. Por quê? Antigamente as lojas são pequenas de vender. Você não dá para comparar o que o futebol brasileiro produz de dinheiro com o que a estrela produz de dinheiro, né? Pelo amor de Deus. É verdade. Né? O que a Gulliver fazia com o futebol. Então, ali nos anos 80, os clubes inventam. Não, vai ter que pagar pelo escudo, para vocês usarem o escudo. Tá, tudo bem. Até aí, tudo bem. Só que, cara, você imagine, por exemplo, os botões Brenazzi lá, os caras têm que pagar para cada clube do Brasil, e você sabe que eles não pedem pouco, né? Eles querem tirar a barriga da miséria. É mesmo, esses fabricantes de botão, eles pagam royalties para os times? Não, hoje ninguém mais paga. Quem tem dinheiro para pagar hoje? Os caras estão tudo na mercadoria, né? Então, enfim, quem conseguiu ainda pagar uns tempos foi a Gulliver, né? Que já não tem mais. Você não acha mais botão da Gulliver aí? Que é uma marca de brinquedo? Dificilmente você acha. Hoje... Talvez fabricantes grandes. Então, hoje, as fábricas de botão mais barato, né? Com fábricas, às vezes, até... Não estou desmerecendo, mas fábricas pequenas, que a gente fala fábrica no fundo do quintal do cara. Entendeu? Hoje, como que elas sobrevivem? Elas deram o pulo do gato, né? Foi muito criativo. Elas criaram uma camisa, né? O escudo com uma camisa alusiva, ou escudos do time alusiva ao time. Então, não é. Lembra uma equipe. Para sair, para conseguir. Não usa o logotipo oficial, mas o emblema oficial usa um parecido. Agora, se as equipes de futebol, que elas quase elas faliram, vai, os caras pararam de produzir. Essa é a grande verdade. Um ou outro que produz aí, produz de forma clandestina, porque não paga um centavo. Eu já fiz escudo também, de forma gratuita, tenho meus blog aí,
são gratuitos, eu não cobro um centavo. O cara vai lá, baixa, pega, imprime, então eu não ganho nada, certo? A produção artesanal não tem tanto problema. Quando entra um nome grande por trás, é que o bicho pega. Sim, mas pô, empresa milionária, cara, pô, bilionária de aviação, querer ganhar. Quanto que ela quer ganhar, cara? É Sabe? vergonhoso. É vergonhoso, né? Eu não... Agora, se É ela isso que é pega uma um coisa que não dá pouquinho. para entender, rapaz. É, pois é. Pois é. Né? Eu, Mas caraca, eu devia eu não estudar. sei o grau de realidade nessa conversa. Eu sei o que eu estou passando, o que eu estou dizendo aqui foi aquilo que me foi dito. Entende? A Sim. justificativa que a loja lá tinha para parar de vender. Não, tá Aí certo. então. Geralmente os caras pedem lá. Eu estava com vários projetos na época. Puta vida, hein, Felipe? Caramba. Estava Ó, com vários aqui. projetos na época, acabei tive que abortar tudo. O Eduardo pergunta o seguinte: Felipe, conta a história do A4 Skyhawk da Marinha do Brasil. Dos decalques desse A4 Skyhawk. Não entendi a pergunta. Também não. Ele falou para você contar a história, sei lá eu. A Vamos história lá. do decalque do A4 foi. Ah, é porque quando a Marinha do. Tudo bem, o Ih, sinal? travou. Não, Felipe, vai, manda ver. Voltou? Travou. Olha só. Voltou. O que aconteceu foi que a Marinha do Brasil. Ela, quando adquiriu os A4, ela me chamou lá, o pessoal lá, por intermédio de um dos tenentes lá, que era plastimodelista também, ele me apresentou lá para o pessoal do esquadrão, e eles pediram para eu fazer a arte do decalque, e junto fazer a arte do avião original. Entendeu? Aquilo que foi aplicado, as marcações do avião de verdade, fui eu que desenvolvi a arte de acordo com o briefing que eles me passaram. Isso aí, em cima disso, eu preparei a arte para eles, né? Um para um. Em cima dessa arte, eu fiz os decalques que depois eu lancei. Olha como é importante chorar, né? O Já lance se que. inscreveram? Já se inscreveram três aqui no canal. Eu ainda ganhei o um superchat aqui do Otto Rocha Lima e Silva Filho, R$ 27,90. Muito obrigado, meu querido. Isso aqui você não sabe como É, ajuda nós o aqui. lance de peculiar aí do A4 foi esse, que eu preparei a arte do avião real. Pô, show de bola, cara. Isso na entrada dos A4. O Rob Craft chegando por aqui. Boa noite, professor e Felipe. Fomos dos primeiros a ter os decals FCM em catálogo. Comprávamos 100 unidades de cada folha. Fizeram sucesso. Tem a Hobbycraft junto com a HTC, foi um dos grandes clientes meus do início. Uma pena que eles não são mais, né? Poderiam voltar, hein? É isso aí. O Carlos Roberto Souza. Boa noite, galera. Do GPFOR. Abraços especiais ao FCM. Sem você, o hobby não seria o mesmo. Show o lançamento do decal do Chavante. Ó! É esse decalque que chegou essa semana. Até eu mostro aqui para vocês, ó. Deixa eu ver. Aqui é a folha do P6, aqui é a folha do Chavante. Aqui em volta tem itens que são de outras coisas que eu aproveito no espaço da folha para fazer algumas coisas avulsas, né? A folha vem da gráfica desse jeito. São duas folhas de decalque lado a lado, que depois eu tenho que fazer a triagem, né, examinar uma por uma para ver como é que está. Eu tenho que remover uma camada de talco que vem em cima delas e depois cortar para poder fazer a embalagem no tamanho padrão. Pô, que Esse show de decalque bola. chegou tem uns 2 dias. Quem mais aqui? O Marco Aurélio Aquino falou: com certeza os decais são muito bons, faz parte do nosso mundo.
O Otto, que fez aqui uma contribuição super, super valorosa aqui pro canal. Pô, louco, mano. Ah, gosto de firmeza. Ah, o Marco falou, observação, só tem que fazer decals de miragem F1 e dos A4 na 1.72. Já tá chorando aqui. É, dá tempo. Ao seu tempo. Sérgio Pena, fazia jogo de botão com lente de relógio e pintava na mão. É, cara, isso aí. Muito bom. João Henrique, junto aos cumprimentos dos amigos de todo o país e mesmo de fora, eu gostaria de dizer que o Felipe é um exemplo de resistência e paciência para todos os empreendedores brasileiros. Olha que legal, né? Se alguém no próximo modelismo brasileiro merecia uma estátua, é o Felipe. Os excelentes detalhes dele permitiram a customização dos kits estrangeiros. Olha aí, até da galera de fora. Bosculo, seu som está baixo, do Felipe está ótimo. Ferrou, né? Tá baixo ainda? Galera, me dá um feedback aí, todos vocês, aí, se meu som tá baixo. Alô, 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 tudo bem? Não, como é que tá o som? Não, o seu tá ótimo, ele falou. O meu tá baixo. Rapaz do céu. Eu vou esperar vocês darem o feedback. Ronaldo Alves, boa noite, professor e convidado. Boa noite, Ronaldo, a benção, padrinho. João Melo também por aqui. Boa noite, João Melo, bem-vindo de volta aí, meu querido. Padrinho do professor Lúdico, Eduardo Vieira. Felipe, fala sobre a confecção de decals comemorativos do Mirage 3 EBR. E o Arthur Vidal. Felipe, quanto tempo demora, em média, da criação da arte até a folha de decal propriamente dita? Olha, rapaz, a criação de um decalque demora dependendo da disponibilidade de informação. Muita gente pensa que é só chegar, VaptVupt está pronto. Não, porque eu primeiro tenho que escolher qual vai ser o assunto da folha. E eu, quando estou pesquisando, eu não pesquiso um assunto assim linear, sabe? Eu não digo, vou fazer um decalque para F5. Aí daí começa a pesquisar F5 para fazer arte da folha do F5. Não é assim que eu faço. Eu estou o tempo todo pesquisando, o tempo todo vasculhando internet, sondando livros e juntando informação de todo lado possível. E vou juntando um banco de imagens bem grande de todos os aviões. E à medida do que eu vou conseguindo informação para fechar uma versão, aí eu seleciono aquilo ali para fazer, compor a folha de decal. Porque, por exemplo, antigamente, quando eu comecei, como eu até falei, eu lançava uma folha por mês. Mas por que eu conseguia produzir tão rápido? Porque os meus decalques eram básicos. O que eu colocava na folha era aquilo que você conseguia ver de longe. Então, era muito fácil. Eu poderia... muita daquelas marcações principais, se eu não tivesse uma imagem muito nítida, uma fotografia muito boa do avião, eu consegui aquela informação de outra fonte. Mas a partir do momento em que eu comecei a ver que os decalques lá de fora estavam evoluindo e o pessoal começou a gostar muito dos detalhes miúdos, né? aqueles inscritos pequenos que tem em vários pontos da aeronave, que no caso eram chamados de stencils, eu vi que era preciso colocar aquilo também. E foi aí que o tempo para desenvolver um decalque começou a crescer, porque muitas vezes você não consegue essas informações em qualquer fotografia. Quando eu posso ter acesso ao avião de verdade, eu vou lá e fotografo exatamente aquilo que eu preciso. Mas quando eu vou preparar arte de um tema estrangeiro, eu dependo das fotografias que eu encontro em livros, que eu encontro na internet, feita por pessoas que muitas vezes não estão interessadas naquele detalhe que eu estou procurando. Aí uma folha, até eu conseguir juntar informação para poder montar uma folha, eu posso levar 6 meses, até 1 ano. Pode demorar muito. Agora, depois que eu junto a informação, eu tenho tudo que eu preciso para poder fazer a cada versão que eu quero colocar na folha com o nível de detalhe que eu acho que é importante ter, aí entra a parte do artista, né? Que é sentar na frente do computador, abrir o CorelDRAW e desenhar todos os itens. Aí, quando chega nessa fase, é a coisa que eu faço em uma semana.
Mas antes de chegar nessa fase que leva uma semana para desenhar, eu às vezes posso levar pelo menos 6 meses pesquisando. Caramba. Por isso que muitas vezes eu demoro para fazer determinados temas. Às vezes eu consigo juntar informação para fazer uma determinada versão. É mais ou menos como um arquivo que você está fazendo download. Você está fazendo download, chega 50%, 70%, 90%, 95%, aí, pô, o download cai. Você perde tudo, né? É a mesma coisa que quando eu tento juntar informação para uma determinada versão que eu quero fazer, e eu não consigo fechar, faltou um detalhe. Por causa daquele detalhe, aquele tema ali, eu não digo que eu jogo fora, mas eu vai lá para o canto, sabe? Eu tenho que partir para outro. E aí, muitas vezes, é demorado. Alguns temas são demorados. Porque quando eu faço uma folha, como você pode ver aqui, são diversas versões. Aqui nessas folhas tem 10 versões opcionais. É diferente de certos decalques que outros fabricantes fazem, que cada versão é um decalque. Entende? Enquanto uma folha minha tem 10 versões, quem faz um decalque por folha, uma versão por folha, faz 10 decalques com o trabalho que eu levo para fazer uma. Então, sim, aí fica mais fácil fechar. O Rob Kraft falou isso aqui, que foi uma grande sacada sua. E o Ricardo aqui, ele tem direito a pergunta especial, né? Quando o cara faz superchat, tem direito a fazer pergunta especial. Não interessa qual é. Então, ele pergunta assim, Felipe, você também faz os modelos dos decalques que você produz? Conte o tamanho da sua coleção e a sua escala predileta. Não pegou o começo da entrevista, né? Ele não tá, eu vi que ele chegou depois. Mas eu já passei. Tá, tem direito. Valeu, Ricardo. Quando eu comecei a fazer decalque, a minha escala era 1,48. Uhum. E nessa época de 1,48, a minha coleção chegou a ter mais de 1.000 modelos. E eu comecei a montar alguns modelos com decalques meus, mas aí eu comecei a ver que eu ficava preocupado de deixar... O tempo que eu estava ali montando meus modelos, eu podia estar trabalhando lá nas artes. Então, eu praticamente, depois que eu comecei a fazer decalques, eu parei de montar modelos. Eu tenho só um T40 meu montado com decalque meu. Mas todos os decalques que eu faço na intenção de fazer meus modelos com eles. Atualmente, minha escala é 1,32. E eu pretendo fazer decalque para todos os meus modelos. Não sei se eu vou viver para montar todos eles, mas pelo menos eu quero fazer decalques para todos eles. Deixa eu dar um puxãozinho de orelha no seu agora, Felipe, como professor lúdico, né? Como especialista nisso. Né? É muito importante você ter seu momento lúdico com isso que você mais gosta, que é o modelismo. Pelo menos um pouquinho, não precisa ser um montão, mas aquele, sei lá, de repente montar 2 kits no ano ou 1 kit no ano, sabe? Isso é muito importante. Para melhorar a sua própria qualidade no seu produto, sabia? É por isso que eu te falei, que eu não posso fazer o decalque se eu não tiver um modelo. Pois é. Entende? É por isso que, inclusive, para muita gente tem que ficar justificando que está comprando um modelo. Às vezes, os caras que são casados têm que guardar um modelo no quintal e entrar e levantar no meio da noite para levar o modelo para dentro de casa. Esses problemas eu não tenho. Mas eu tenho uma justificativa. Eu preciso comprar o kit para fazer o decalque. Se eu não comprar para a minha coleção, ou tem que pegar emprestado, né? Essa foi boa. Gostei, gostei. Caraca, velho. Tamo junto. Eu preciso comprar essa miniatura, porque vai que alguém pergunta. Pois é, pô. Eu tenho que comprar, se eu não comprar, fazer a calça. Já aconteceu de eu comprar o modelo, às vezes, porque a minha escala no momento é 1,32. Tem muitos modelos que não tem na minha escala. Se eu for fazer um decalque para um modelo, por exemplo, que só existe na escala 1,48, que eu já fiz, mas eu não estou fazendo mais. Aí na ocasião, eu não pensei em fazer decalque e resolvo fazer hoje. Eu de duas uma, eu tenho que comprar um modelo. E se eu comprar, eu compro para fazer o serviço e depois vender. Ou então tem que pegar emprestado com alguém. Já aconteceu várias vezes de colegas modelistas me emprestarem
seus modelos para eu trabalhar em cima deles. E eu faço isso e me comprometo, que uma vez o decalque feito, o primeiro exemplar é deles. O cara ganha de brinde o decalque por me emprestar o kit. Pô, legal. Show de bola. Felipe, vamos entrar aqui numa particularidade aqui agora do. Não, antes disso, tem alguma coisa aí para o futuro que você pode contar para nós, é isso? Sei lá, algum decalque que você está preparando aí, algo que a negada não sabe, que o pessoal assim. Eu evito de fazer, de levantar esse frisson da rapaziada, porque justamente eu não tenho noção de dizer quando que vou poder lançar, entende? Justamente porque são coisas que não estão fechadas. É, mas eu tenho alguns decalques em andamento, por exemplo, como é que é do Albatroz S16, aquele bimotor anfíbio que a FAB operou. Eu tenho ele já começado. E Tá pô, ótimo. tem tanta coisa Não, tá começada ótimo. de pouquinho que Tá fica ótimo. difícil Já falar, que o pessoal começa a me cobrar. deu uma dica, já é legal já. É porque. Aqui quem chegou, chegou um CCS Decals. Legal, bate-papo. Ah, esse rapaz aí é o que faz aviação civil. Aí, Esse é ó. o Christian. Ele falou de você aí, Christian. Esse é um que você poderia entrevistar qualquer dia desse, porque na parte de aviação civil é ele que está dominando o mercado. Olha aí, que legal. É, você me passa o WhatsApp dele, eu entro em contato. Eu passo, tranquilo. Aí provavelmente vou entrevistá-lo pro ano que vem, né? Que estou com quase tudo completo, né? Aqui Ah. é, tem que trabalhar assim, professor. Se o professor deixar para vir toda semana, cara, vai ter semana que não vai ter entrevista, porque não dá tempo, né? Pô, legal. Vamos entrar aqui nas dicas do modelista. Agora eu vou falar com o modelista. Agora esquece o fabricante. Vamos falar com o lojista agora. Tá ok. Com o lojista não, com o modelista. Que dica que você acha que é imprescindível para o iniciante no modelismo, né? No modelismo, no caso seu aí, na aviação. A que você acha mais importante? Dica que eu acho mais importante, Isso. paciência. Entende? Você tem que estar, tem que, você não pode se afobar na hora de você montar o modelo, fazer devagar, estudar cada etapa, entende? Você tem que, antes de sair tacando cola nas peças, tem que ver se elas estão encaixando direitinho, entende? Porque muitas vezes os modelos têm pegadinhas. Você pensa que a peça vai entrar no lugar e ela não entra. Então, às vezes, os modelos precisam de uma certa usinagem. Então, a principal é você dar cada passo olhando para onde você está pisando. Tem que ter paciência. Concordo Para mim, plenamente. é o principal. Vamos fazer um bate rápido aqui. Eu vou falar o produto, mas bate rápido. Os caras sempre. Eu também embaço aqui, não sei o quê, mas vamos embora. Vamos fazer um bate rápido aqui. Eu vou falar o produto, você vai falar a marca que você mais gosta. Ah. Beleza? Vamos lá, isso aqui eu acho legal. Kit. Ah, rapaz, na minha situação atual, a marca que eu mais gosto, o pessoal vai me matar, mas eu gosto de Trumpeter. Trompeta, Por beleza. quê? Porque a Trumpeter é um dos fabricantes que é mais prolífero na minha escala, que é um 32. Perfeito. Ó, o Henrique Maximiano perguntou se você tem essa camisa para vender. Não, rapaz, essa camisa aqui eu dava de brinde quando nos eventos que eu participava, que eu fiz para Legal. mim, mas na época tinha que fazer uma certa quantidade para poder fazer, né? Então eu fiz umas 30 camisas e quando nesses eventos que eu participava sempre tinha sorteios, né? Os organizadores dos eventos faziam sorteios e pegavam itens com aqueles que estavam ali vendendo itens. Eu sempre botei a minha birosquinha lá vendendo decalque nos eventos, então eu dava camisetas para ser sorteado. Mas para vender eu não tenho, porque eu fiz poucas. E fiz tudo para tamanho mamute, né? Pô, legal. Se um dia você tiver uma aí, se você quiser sortear para os meus padrinhos, na conversa.
Ah, tranquilo. Também acho legal. Tiago Dátria. Tiago, a gente vai entrevistar ele em breve, aguarde. Boa noite, professor Felipe. Vambora. Primer, o que você gosta de usar aí? Você olha, mais gosta? Primer. Olha, eu atualmente eu estou usando tintas da base de vinil, né? Tintas vinílicas. Até o Xiscão comentou, né? Que é uma tinta muito boa, que ela não precisa de primer. Mas na fase anterior que eu estava usando tinta laca nitrocelulose, um primer que eu gostava muito é o mixing acrílico fino. É quase como se fosse o Alumilac, sabe? Que é uma base prateada muito boa, até para você fazer um modelo prateado, não metálico, né? Mas pintado de prateado, ele é muito bom. Mixing acrílico fino. Essa é a Wanda. A Wanda. É o tipo, não, o tipo, a marca é Wanda. A tinta que você mais gosta de usar? Atualmente eu estou usando marcas da Saturno vinílicas. Então, mas qual a marca? É Saturno. Saturno, muito bem. Tintas metálicas. Saturno também? Não, Saturno não tem metálicas. Eu tenho metálicas da Draico. Uma marca boa também, muito boa. Olha o Arthur falando aqui para você que eu fiquei extremamente honrado pelo Felipe ter feito um avião que voei numa missão real no Congo, o C-130, com a boca de tubarão. Olha aí. Ah, foi ele que me passou os dados para fazer essa versão, inclusive. Eu não tenho aqui, né? Não tem. Então, depois nós vemos. Não, não cheguei a passar. Eu procurei o seu e-mail, que você falou esses dias que você tinha mandado mais duas imagens para mim. Não sei se eu coloquei aqui, que eu não achei o e-mail. Sei lá que cagada que eu fiz aqui. Que eu tô procurei aqui, depois eu procuro de novo. Rapaz, é tanta gente mandando imagem que a gente se perde um pouco. Naturalmente. Por isso, ainda, se for pelo WhatsApp, às vezes é mais fácil, às Não, vezes a mais importante das imagens que eu te mandei, nesse último e-mail, foram duas imagens. Foram duas imagens. Uma delas era uma foto com dois decalques do único outro fabricante que tinha de decalques aqui no Brasil, e era feitos em serigrafia igual aos meus, que era do Leonardo, lá de Belo Horizonte. A marca dos decalques é LPS. Além de que você tem muita gente que faz decalque por aí no momento, mas é tudo decalque digital. O único que estava fazendo decalques serigráficos iguais aos meus era o Leonardo, mas infelizmente ele faleceu com problemas de pulmão, ele tinha câncer, ele acabou tendo uma morte prematura e ele não está mais entre nós. Mas ele tinha uma linha de decalques muito legal. Ele também vendia para fora, ele fazia os decalques dele lá fora. E infelizmente não está mais aí. Era uma linha de decalques legal. Também era uma opção. Eu fotografei alguns exemplares que eu tinha. Eu ia comentar sobre isso. O Geraldo Marcicano chegou por aqui também. Bem-vindo aí, Geraldo. E o Tiago Dátra entrou pelo YouTube, que o professor gosta mais quando vem pelo YouTube, né? Vamos lá. Ink, você usa? Nanquim? A Nanquim eu uso para fazer alguns detalhes em preto. Inclusive, um dos modelos que eu fotografei e mandei para você é um Messerschmitt 110, um bimotor. Ele tem uma abelha pintada no nariz. E eu usei o decalque original do kit. E nesse decalque só tinha o corpo da abelha. A cabeça tinha que ser pintada pelo modelista. E eu usei nanquim para fazer os contornos pretos da pintura da cabeça. Pô, que legal. E que marca você usa? A marca que eu encontrar, então não escolho marca, não. Compro na papelaria. Beleza. Beleza. Verniz. Verniz, eu, como estou usando a linha de tintas vinílicas, eu tenho verniz vinílico também. Washi. O acha eu não uso, porque meus modelos eu faço eles. Para não dizer que eu não faço no envelhecimento, eu uso lápis
de grafite mesmo, de grafite macio, para fazer linhas. Às vezes eu posso usar um pouco de guache para fazer sujeiras. Olha só. Mas aqueles trabalhos que o pessoal faz, pré-shade, eu não faço nada disso, não. Os modelos são... É tipo assim, um avião que saiu da seção de pintura foi para o alinhamento de metralhadora. Vamos lá dar uns tiros, vai sujar um pouco de fuligem, só isso. Isso aí. Ó, o Ricardo falando aqui, cadê os modelos do FCM? Bôscolo enrola até as 12h30 horas. Não, cara, vocês fizeram um monte de pergunta, eu fui nessa pegada das suas perguntas, que deu, né? É isso aí. Ah, pô, interação total aqui. Peraí que nós já tá chegando. Pincel, você tem alguma marca que você gosta mais? Ah, Tigre. Também é o que eu encontrar. Aerógrafo. Aerógrafo, eu só tive contato com três marcas. É, meu primeiro aerógrafo foi um Pash. Eu comprei, inclusive, de segunda mão. Ele é o pé de boi, palpa toda a obra, mas os aerógrafos da Pache, eles têm uma coisa que se tornou inconveniente para mim, que eles pedem muita pressão para trabalhar. Aí, então, na época que o meu compressor grande pifou, eu tive que passar para usar um compressor daqueles de nebulização, e aerógrafo da Pache em compressor de nebulização, ele não funciona. Que o compressor de nebulização não dá pressão mínima para ele funcionar. Aí, então, nesse aspecto, consegui um bom resultado com os Badger. Badger é uma marca que eu até hoje, meus melhores aerógrafos são dessa marca. E eu tenho alguns Sadima também, aqueles chinesinhos, que é para serviços sem grande importância, são aerógrafos baratos. Mas a minha preferência é Badger. Show de bola. O Rodrigo Chagas perguntou: o senhor usa ou então já usou lápis aquarelável para detalhamentos? Sim, fazer acabamento de madeira. E para mim, fazer uma pintura de madeira, eu pinto a superfície de uma cor, com uma cor base, e eu uso o pincel aquarelável para fazer os veios. Depois eu diluo com água mesmo, ou álcool. E depois eu fixo tudo com verniz. E o pincel aquarelável também é bom para fazer o serviço de wash, né? Uhum. Mas eu uso mais para fazer acabamento de madeira. Vamos entrar aqui, então, nas imagens que você mandou para a gente utilizar agora. E você vai comentando cada imagem. Vamos lá. E não tem choro, hein? Tem três modelos só que ele mandou para mim. Não tem culpa, ele que mandou só três. A gente vai falar das artes da FCM, né, galera? Vamos lá, então. Vou botar aqui. Esse é o primeiro. Vamos lá. Olha aí. Aqui tem um Datan. Vamos começar por essa? Vai, pode falar. São alguns decalques da minha linha civil. Aí tem decalques de um 144 e um para 200. E nessa época, eu tinha muito decalque de aviação civil que eu vendia para todos os meus clientes de fora. Eu tinha cliente, além do meu cliente antigão da Inglaterra, que é a Antas, eu tinha cliente na França, na Alemanha e até no Japão. Esse decalque, o segundo da esquerda para a direita, que é uma versão um 747 da British Airways, uma série de World Art que eles tinham lançado, em que foram várias pinturas de diversas nacionalidades que eram típicas. Né? Quem primeiro lançou decalque com essas versões no mundo fui eu. Eu vendi isso pra caramba, gente. Tinha um cliente no Japão, que eu na época produzia 100 decalques. Aí esse cliente me pediu 200 folhas. Eu saí desesperado para mandar imprimir a gráfica imprimir essas 200 folhas. Eles demoraram para imprimir. E nesse meio tempo, aconteceu aquele lance que eu te contei dos royalties. Eu me lasquei, rapaz. Eu estou aqui até agora com...
Eu não vendi, né? O cara não comprou. O cara do Japão. Mas aí eu tô aqui no Brasil, quem quiser, você tem essas, então. Eu tenho uma maçaroca mais grosso que um catálogo telefônico. Esse decalo tem de montão aqui. Olha lá, galera. Aliás, aqui no Brasil, o escalão para 200 vende muito pouco. Pô, legal. Você eu tenho muita folha dessas. Você não põe lá no Shopee? Põe no Shopee lá, mano. É? Eu já botei no Mercado Livre, mas não vende. Não, põe no Shopee, porque aí chinês, japonês vai ver, cara. Ah. Fica legal. Vamos pro próximo aqui. Você mandou essa caixa. Ah, esse kit aí foi um kit feito pela Kinetic, chinesa também. Olha aqui, e galera. O lance legal é que eu participei da produção, não só do decalque, mas do kit também. Porque o fabricante, essa Kinetic, eles trabalham da seguinte forma. Quando eles vão desenvolver um kit, eles criam um grupo de trabalho. Cada kit tem um grupo de trabalho para desenvolver o modelo. No caso do AMX, foram três italianos, um francês e um brasileiro, que fui eu. Foi o francês que me contactou lá no fórum do Aircraft Resource Center e me convidou para participar do grupo, né, para desenvolver o kit do AMX, contribuindo com as informações da versão brasileira. E os italianos estavam lá com o grosso do trabalho em cima da versão italiana. E eu participei, né, do projeto desde o início, da modelagem, dos detalhes. E o rapaz lá que fazia a modelagem 3D, ele preparava e depois mandava o arquivo para todos os membros do grupo, para cada um fazer a sua crítica e dizer se tinha que mudar isso, mudar aquilo. Ele mandava o arquivo em 3D do avião e tinha um aplicativozinho que a gente tinha para poder visualizar. É o mesmo caso. Tanto o mono como o biplace são basicamente o mesmo kit, só troca a seção dianteira da fuselagem. Aí, depois que nós trabalhamos em cima do kit, eu fiquei encarregado de fazer o decalque para eles. Inclusive, uma curiosidade que, para economizar, o rapaz lá da Kinetic, o Raymond, ele me pediu para desenvolver a mesma arte para os dois kits. O mesmo decalque está nos dois kits, que aí ele fazia um trabalho só, isso aí é mais barato. Esse daí foi um exemplo que eu mostrei, né, que eu resolvi mostrar, de decalques feitos lá fora com versões brasileiras. Esse aí é um dos melhores que saiu com essa versão de FAB, né, mas não está muito correta em termos de proporções e detalhes, né, tanto é que tem algumas pequenas nuances. Por exemplo, a insígnia brasileira, se não me engano, a faixa branca encosta no disco azul, quando na verdade não encostava. O Centapua não tá com os detalhes adequados. E essa era uma das melhores. Alguns decalques feitos lá fora, como eu estava te dizendo, vem com muitos detalhes errados ou faltantes. Essa daí era uma que era muito disputada na época. Quem quisesse fazer um P47, um 48, corri atrás dessa folha feito um louco na época. Pronto, galera. Aí, ó, mata a vontade agora. Conseguindo? Ah, esse daí é o 110 que eu fiz. Esse modelo tem mais de... Tem alguma coisa em torno de 30 anos, cara. Esse modelo. Aí eu botei esse detalhe em close aí, essa cabeça da abelha, ela foi pintada, mascarada, eu fiz a parte de branco, amarelo e vermelho no aerógrafo, e eu preto eu fiz na caneta de nanquim à mão. Caraca! Desenhado na caneta de nanquim, depois eu fixei tudo com verniz. Muito bom. Opa! Esses decalques você pode reparar. Esse kit ele foi campeão em muitas
em muitos eventos, né? Mas ele está estragado pelo tempo. Esse decalque aí foi um decalque que eu lancei para Mirage 2000, na escala 1.32. E um detalhe que eu estou mostrando aí, do lado direito da imagem, são máscaras que eu também forneço, junto com o decalque, tem certos detalhes que às vezes é mais interessante do ponto de vista pintar do que ele ser feito no decalque por causa das cores, né? No caso das insígnias de uma versão mais antiga do Mirage 2000, ele usa cores invertidas da própria camuflagem. Aí, como fazer isso no decalque fica complicado, porque a tinta que o modelista vai usar, eu nunca sei qual é. Então, eu deixei para o modelista fazer a parte colorida usando essas máscaras. Tem essas duas cartelinhas cinzas. A que está no meio está a máscara intacta, do jeito que ela segue junto com o decalque. E na extrema direita você tem a cartelinha de vinil já depilada, né? Já pronta para usar, para você mascarar e pintar com as tintas que você usou na camuflagem no modelo. Perfeito. Já essa folha aí, eu estou mostrando mais para a rapaziada ver como é que o decalque chega da gráfica. Esse negócio, essa nuvem branca por cima do decalque é talco, talco industrial. Por que que a parte da gráfica coloca isso no decalque? Porque o decalque ele vem empilhado, vem com aquela pilha, né? E se acontecer passar muito tempo, que aquela pilha vai ser prensada na viagem, tudo, acontece de um decalque grudar nas costas do outro que está em cima. Eu, quando comecei a fazer decalques, eu cheguei a ter muita perda de material por causa disso. Eu recebia o decalque da gráfica e vinha aquela maçaroca toda colada. Aí, quando eu ia separando, eles grudavam, aí, quando eu puxava a folha de decalque, o verniz, aquele verniz transparente, o filme do decalque, que estava na folha de baixo, grudava todo nas costas da folha que estava em cima. Isso era perda total na folha, né? Putz. Então, aí, era brabo. O terceiro decalque que eu fiz, a folha SCM03, eu tive uma perda de mais de 50%. Um prejuízo lascado por causa disso. Aí, para evitar esse problema, durante um tempo a gráfica colocava folha de papel manteiga intercalado entre as folhas de decalque, mas isso aí é caro, né? Então, uma solução foi espalhar esse talco, que dá um isolamento, né, para o decalque não grudar. E depois, quando chega aqui, eu com a um pincel largo, eu vou limpando folha por folha. Mas Puta, sempre folha. fica um pouco, né? Folha por folha. Mas Cara, sempre fica um pouco, né? quer dizer E que você. algumas pessoas. Foi. Ah, se o mundo encomenda com você 5 mil, aí você vai ter que limpar 5 mil, decal. Nunca aconteceu de fazer tantas assim, né? Nossa, Mas mas. Nossa. aqui no Brasil, eu estou fazendo 100, né? Então tem que fazer. Mas sempre fica um pouquinho. E já teve, por exemplo, esse decalque mesmo. Eu mandei para o meu cliente americano, ele vendeu, e depois quem comprou entrou em contato com ele dizendo que a folha estava com defeito, porque esse preto da cruz balcânica estava manchado. Aí eu, pô, manchado? Como é que pode? Aí eu pedi para o cara mandar uma fotografia do decalque, né? Aí quando fui ver, ainda tinha uma nuvenzinha de talco na frente, ainda por cima do decalque. Aí eu falei, não, isso aí não está manchado, não, isso é talco, pode remover que não tem perigo nenhum. Aí, então, eu estou trazendo essa foto para mostrar, né, que assim como esse cliente americano estranhou e ficou achando que o decalque está vindo utilizado, vou mostrar que isso não é um defeito, isso é uma proteção. Esse daí foi um decalque que acompanhava o kit do P47 da Lodela, lá no México. Assim como a Kicolor lançou o P47 da Revell aqui no Brasil,
A Lodela do México lançou também o kit lá com a versão nossa. Só que o decal está tudo errado, né? Aí, é só uma curiosidade que eu resolvi mostrar para o pessoal. Puta vida. E aí vem o seu. Esse daí, esse daí é um decalque que eu lancei para o P47 na escala 1.48. Do lado esquerdo, você vê o decalque feito lá nos Estados Unidos, na Microscale. E do lado direito, o mesmo decalque já impresso aqui no Brasil pela Serigraf. Aí eu resolvi botar esse exemplo para o pessoal ver que não é só porque o decalque é americano, ele é melhor que o nosso, não. Às vezes a diferença é tão pouca e compensa fazer aqui. Você aqui você paga mais barato e paga em reais, não em dólar, né? Uhum. Legal. Olha a diferença, galera. A diferença basicamente é o papel. E aí esse aí é um exemplo de que não é porque é microscale, não é porque é decal feito nos Estados Unidos, decal gringo, né? E tem muita gente que fala que se é brasileiro não presta. Para ser bom tem que ser feito no americano. Aí decalques feitos na microscale com defeito. O da direita, que eu até tirei um pedaço aqui, você pode reparar, e é o mesmo decalque que está na esquerda, mas na direita não tem a cor verde impressa. Puta vida, é verdade. Falhou o verde. Olha a estrelinha da fábrica. As pontas de cada estrela saem metade verde e metade amarela. Cadê o verde? Não saiu nada de verde. Todo verde omitiu aí. E na folha do lado esquerdo, você pode reparar que o miolinho, o disco azul, está completamente fora de centro. Essa folha teve também, embora seja feita na microscale, custado em dólar, teve muita folha errada. Foi que eu comecei a me desiludir um pouco com eles. E, eles consertam depois ou não está nem aí? Você pagou? Não, então, paguei e fiquei. Deu ruim, dancei. Ô, louco, que absurdo. Você não tem essa. Porque o decalque só sai de lá depois de todo pago. Você, Bosco, quer fazer um decalque? Quer encomendar na Microscale? Eles fazem. Você paga 50% antes e depois paga os outros 50% quando estiver pronto. O decalque só sai de lá para você depois dele 100% pago. Pô, mas eles Ô, louco, eles fizeram errado, né? Erro deles. Não foram todos. Eu digo assim, eu tive uma perda aí de 10%. Esses 10% eu entubei. Entendi. Pensei que eles tinham mandado o lote inteiro para você pôr. É sacanagem. Não foi. Foi uns 10%. Esse daí é o decal daqueles kits do AMX, da Kinet. Essa mesma folha vai no kit 1.48, no kit biplace e no kit monoplace. Tem as versões do 2 na mesma folha. E essa folha aí foi uma das primeiras folhas que eu fiz de militaria. Essa é uma folha na escala 1.35, que no lado esquerdo tem marcações do Exército Brasileiro, moderno, da pós-guerra até o moderno, né? E do lado direito são marcações americanas da Segunda Guerra Mundial. É a única folha que eu fiz até hoje para militaria 1.35. Aqui você. Aí eu sou eu com o kit na mão. E no fundo está a minha coleção 1.32, uma parte dela. É uma parede que eu tenho lá no meu quarto, que é do chão até o teto. E aí ele manda três fotos de kit para o pro professor Lúcio, mas eu vou te falar, viu? Olha. Essa foto aí foi uma foto que eu fiz do primeiro evento que eu participei como FCM. Que show, cara. E até então eu ia lá mais como levando os modelos, né? Ou só para visitar e conversar com o pessoal. Essa aí foi a primeira birosquinha minha vendendo decalques aqui no Rio de Janeiro, no salão do Tijuca Tênis Clube. Pessoal da PMS Rio. Olha a Esse fera, daí foi um dos primeiros kits que eu fiz usando tinta automotiva.
Mas o principal motivo de eu ter colocado essa foto foi para o pessoal ver o que é que acontece com determinados decalques com o passar do tempo. Você pode ver que, se você der um close nele, naquele 13 que ele tem ali na fuselagem, olha só como o filme transparente não está transparente, ele está âmbar. Todo decalque dele está, o que era para ser transparente, está âmbar. Esse modelo aí estava lindo quando ele foi feito. Aí, com o passar dos anos, olha o que acontece com o decalque. Ficou. Foi por causa disso que aquele lance que eu mostrei lá, daquela estrela na fuselagem verde, você tirando o filme do decalque, você não tem esse problema mais. Caramba, filho. Mesmo caso. Esse daí, os kits de procedência japonesa, os decalques que vêm com eles é terrível. Você perde com o passar do tempo. Muitas vezes você, quando compra o modelo, ele não é um modelo novo, o decalque já está amarelo, ainda com o kit fechado, é virgem. Aí você, muitas vezes, você vê as pessoas vendo assim, vendo o kit tal, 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 decalque começando a amarelar, decalque amarelado, é um problema sério. Por isso que muitas vezes o decalque avulso acaba sendo a solução para essas coisas. E tem aqueles que já partiram muitas vezes para fazer essas marcações pintadas, né? Os logos das duas empresas. Esse aqui você mandou para mim. Esse decalque aí foi o decalque do primeiro kit que a HTC de São Paulo lançou aqui no Brasil, lembrando mais ou menos como eram os kits da Kicolor, né? Foi um kit foi importado só no plástico embalado, né? E a HTC desenvolveu e mandou imprimir a caixa, as instruções, e eu fiz a folha de decalque que acompanha o kit com praticamente todas as versões de T6 que a Fábio usou. Esse é um kit do T6 da HTC na escala 1.48. Nessa folha que eu estou lançando essa semana, alguma dessas versões eu resgatei. Legal. Esse daí foi o primeiro decalque que eu fiz aqui na Serigraf, já como retorno da Microscale, do logo do selo FCM, né? Porque quando começou esse negócio de pandemia, a primeira coisa que aconteceu foi o bloqueio postal internacional. Nada ia, nada vinha de fora. Aí você não conseguia comprar nada lá fora, não conseguia vender nada lá para fora. A Microscale, na época, eu podia mandar arte para lá, podia fazer o pagamento, porque era tudo via digital, mas eles não tinham como mandar o decalque para cá, porque os correios não estavam entregando nada. Aí, então, eu, quando voltei a trabalhar com a serigrafia aqui no Brasil, eu estava pensando em ter uma marca paralela. Por isso que eu, além da FCM, eu criei a Rio Decalques. E aí, os que eu imprimisse aqui no Brasil seria da Rio Decalques e eu continuaria com a Microscale, com a FCM lá. Mas, como não estava vendo condições de eu voltar a trabalhar com a Microscale e também junto com um bloqueio postal, tinha o próprio dólar que tinha disparado, né? Então, eu resolvi trazer a FCM para aqui também, para a Serigraf. E esse foi o primeiro decalque que eu fiz com eles. Eu fiz esse decalque, montei essa arte com o padrão de serviço da Microscale. Aí eu cheguei para o Edu, lá da Serigraf, e perguntei: Edu, eu tenho um decalque aqui que eu ia fazer com os americanos, mas eu não estou mais podendo fazer, então eu estou querendo saber se você consegue encarar esse serviço e me dar um serviço com a mesma qualidade que eles me oferecem. Ele topou e realmente ele fez um serviço muito bom. Foi a partir daí que eu vi que eu não estava com prejuízo nenhum em sair da Microscale e voltar a trabalhar com a serigrafia aqui no Brasil. Eles evoluíram pra caramba comparado com o que era a coisa 10, 15 anos atrás. E, ô Felipe, por que que
Aqui no Brasil é azul o papel de baixo e lá fora é branco. Você que optou por ser azul? Não, não. Não, lá fora é um azul clarinho. Entende? Aí aqui, o fabricante de papel para decalques aqui no Brasil oferece essa opção da folha azul. Eu optei por usar a folha... fica porque como se você, o padrão, o default, né, é a folha branca, que é mais fácil de você encontrar em tudo que é canto. Mas se você vai imprimir num decalque de folha branca, um item que também é branco, fica difícil de você visualizar. Entende? Aí você, para poder recortar aquele decalque, você tem que fazer isso contra a luz, para não cortar o decalque errado. Já com a folha tingida de azul, você não tem mais esse problema, você visualiza tudo com perfeição. Achei mais legal. Fica, né? Achei que ficou mais legal. Esse daí foi o primeiro decalque que eu fiz na Microscale depois que eu saí daqui do Brasil. Isso aí foi era um decalque que eu fiz aqui, né? Mas nessa época eu não estava trabalhando com a serigráfica. Tá? Eu tinha ido lá para Iracemápolis com a Seriarte. E eu tive probleminhas com a Seriarte, né? Aí eu fui para a Microscale. Esses aí são os decalques que foram lançados pelo Dr. Linhares, da ITMS Brasil. Isso aí nos anos 60, mais ou menos. São decalques bem antigos. Na esquerda é um decalque na escala 1,48 e na direita um decalque 1,72. Eles têm uma série de erros, né? Que é coisas que não existem nas estampas. Por exemplo, se você olhar as estrelas, todas elas têm contornos pretos, como se fosse um desenho no traço que depois você coloriu. Esse tracejado preto não existe. Mas na época era o que tinha. E eu me lembro muitas vezes, quando eu ia nos eventos do GPP aí em São Paulo, que naquela ocasião aconteciam no extinto Hotel Danúbio, era um lugar fantástico para se fazer eventos. E uma vez eu estava lá na sala dos vendors e tinha um cantinho da sala com um burburinho ali, parecia uma bolsa de valores, cara. O pessoal amontoado, esticando o braço assim, fazendo lances. Aí eu fui ver o que era que estava acontecendo ali. Era o pessoal disputando, quase que a tapa, esses decalques. O pessoal era doido para fazer falha. Foi ali que me surgiu a ideia. Pô, cara, eu tenho que fazer esses decalques, eu tenho que acabar com essa mamata. Foi um detalhe curioso. Enquanto o pessoal em São Paulo se degladiava para comprar esses decalques, aqui no Rio, o Dr. Linhares tinha gavetas cheias dele lá que ninguém se interessava. Olha, que era uma coisa curiosa. Caramba. E finalmente. Esse daí, na ocasião que eu mandei as imagens para você, tinha sido o último decalque que eu tinha lançado, impresso aqui na serigráfica. Agora o último é esse que eu mostrei aqui ao vivo para vocês. Sim, é o penúltimo, então. Legal. Ó, tem ainda uma pergunta aqui. Aqui, primeiro, o Ricardo Pinto Rocha pergunta assim: Felipe, por que não tem mais evento no Rio de Janeiro? Quem organizava os eventos aqui no Rio de Janeiro era o pessoal da APRJ, né, que também é o IPMS Rio de Janeiro. Eles, pelo jeito, se cansaram de fazer, estavam se aborrecendo muito, porque nos eventos sempre tem gente que está sempre insatisfeita. Aí o que acontece é que eles acabaram achando que não valia mais a pena continuar. Infelizmente, ninguém quis tocar o barco. Também aconteceu de alguns que cuidavam do evento, acabaram falecendo, como foi o caso do Júlio, né? Que tinha um problema de câncer, ele acabou falecendo um pouco depois do último evento que aconteceu, e o pessoal desistiu. Infelizmente, não tem mais. A IPMS Brasil mesmo já não faz evento já há muitos anos. A PRJ tinha assumido essa função. E estamos sem evento no Rio, não temos mais. Ok. E a outra pergunta... Felipe,
Tem alguma dica para melhorar o decal que está amarelado? Eu tenho. É. Entre em contato com a Decalques Brasil. Eles falaram que resolve. É, só fazendo outro. Só fazendo outro. Porque a dica que era é substitua ele por algum outro, compre outro. Exatamente. No lugar. Concordo plenamente. Porque tem umas lendas aí que dizem que pegar, botar no sol vai diluir aquele amarelado. Sempre pegar e botar o decal no sol, você vai desbotar, cara, porque ultravioleta vai matar o vermelho do teu decal. Entende? Porque o filme do decal, quando amarela, é uma oxidação. Não vejo como desfazer uma oxidação. Entende? Para mim é lenda esse negócio. Tem que comprar outro com a FCM e com a Decal Brasil. Tem que comprar outro. É, o caminho é esse. Se eu não tiver, vai lá no Decal Brasil que ele arruma. Isso aí. Tem mais gente chegando aqui no finalzinho. O Manuel Plastic, lá do, também de Portugal, sempre acompanha aqui o professor Lúcio, mandando boa noite para nós e para você, Felipe. Abraço de Portugal. Já vendeu para Portugal também, Felipe? Eu já vendi alguma coisa avulsa, mas assim, para modelista que me procurou e comprou particularmente. Mas para lojas em Portugal, eu já cheguei a falar com algumas. Mandei listagem de preço, mas nunca consegui fechar negócio. Show de bola. Pedro Neto colando por aqui também. Boa noite. E o Uni Holland dos compressores de ar. Vocês estão chegando muito tarde aqui. Depois tem que assistir no gravado, hein? Felipe, estamos chegando no final aqui de mais uma mega entrevista aqui, né? A gente tinha marcado para 2 horas, fomos para 2 horas e meia, né? Mas, ó, pessoal, principalmente pro Ricardo. Ricardo, o Felipe quis mostrar mais a arte dele que ele está trabalhando agora. Qual que é a arte dele? Fazer os decais. Então, ele mostrou todos que ele achou mais importantes dos decais, tá bom? Senão, a gente ia ficar aqui até mais umas 2 horas para ver os. Os meus decalques, quem quiser ver em detalhes, podem visitar meu site lá. O meu site, ele não é um site de vendas, é uma vitrine. Lá você vê tudo que eu tenho disponível. É um site que eu, inclusive, mantenho ele atualizado em tempo real. Tudo que entra novo, eu coloco lá. Tudo que por acaso esgota, eu coloco uma tarja assim, esgotado. E é para o pessoal ali se orientar, para saber o que tem disponível e partir dali para procurar nas lojas. Aí. Datra, não posso falar, né, Datra? Olha aqui o patrocinador aqui, depois manda eu andar, né? Essa... Ô, Datra, você quer me arrebentar. Isso daqui é o endereço. Isso aí. Suas considerações finais, Felipe. Olha como passa rápido, né? É. Aqui com o professor Lúcio. Bem, minhas considerações finais é que tem a ver com o próprio trabalho do decalque. Entende? Muita gente tem a ver também com a pintura. Porque, por exemplo, no mercado de modelismo, durante muitos anos e até hoje, cresce a ideia do uso de tintas foscas. Então, os fabricantes produzem tintas para pintura de camuflagem sempre foscas. Mas, na hora de aplicar o decalque, isso dá um problema, porque quando você aplica o decalque numa superfície fosca, se você for ver microscopicamente, uma pintura fosca é como se fosse uma parede chapiscada. Entende? Ela é muito irregular. E quando você aplica o decalque, ele fica como se fosse um vidro. A parte transparente do decalque fica como se fosse um vidro em cima dessa superfície corrugada. Quando a cola que está lá embaixo, fixando o decalque na superfície, a água que está nela evapora, ali dentro ficam bolhas de ar que dão refração. Aí acontece aquele efeito que todo mundo detesta, chamado silvering. Para você evitar esse tipo de problema, você tem que fazer uma pintura brilhante. E quando eu falo brilhante, não é você pegar aquela pintura fosca e dar verniz. Porque você não pode fazer uma superfície chapiscada de parede ter o brilho de uma superfície de porcelana. Entende? Então, o ideal para você trabalhar é com pintura brilhante mesmo, tinta brilhante. E esse é o principal aspecto para você ter uma boa aplicação de decalque. É o que diferencia, por exemplo, você ver um modelo de uma pessoa novata para um cara que tem uma tarimba especial, mais antigo, um cara mais antigo,
e de repente deixou de usar aquela tinta pronta com acabamento fosco e passou a usar uma tinta brilhante que ele muitas vezes preparou particularmente ele próprio. Entende? A superfície para aplicação de decalques é a superfície brilhante. É o que eu melhor posso recomendar para um uso de decalques com sucesso. E o Ricardo tem uma última pergunta aqui para você. Tem uma última pergunta. Felipe, por que você nunca fez decal para a militaria brasileira? Ele já tinha falado lá no começo, mas fala de novo. Eu mostrei aí nas fotos o primeiro decalque que eu fiz para a militaria 135. Sim. Ah, por que eu não invisto nessa área? Porque minha área é aviação. Eu não conheço de militaria. Eu tenho poucos modelos de militaria brasileiros. Eu preciso ter um modelo para poder fazer o decalque para ele. E para mim investir numa área que eu não conheço, eu dependo da ajuda de outros. Já teve muita gente que me prometeu me ajudar, gente até que são militares mesmo, de exército, que ficaram de me fornecer alguma informação. Alguns fornecem, outros ficam só na conversa, e o pessoal quer que eu faça e fica esperando eu fazer. Assim, que nem você está agora, de braço cruzado. Faz aí. Que delícia, aí não dá. Não dá, né, cara? Não dá. É porque... O que acontece? O pessoal tem que imaginar a quantidade que existe de armamento, galera, na história, desde a Primeira Guerra. Imagine quanta coisa o Felipe tem que fazer só de aviação. Não, mas a questão não é nem essa, é você ver os detalhes que o pessoal quer também, que faça. Às vezes não dá aquela informação que eu preciso. Aí eu faço. Esse decalque que eu lancei com você na foto não foi o primeiro que eu fiz, não. Antes eu fiz o mesmo decalque, mas com uma configuração diferente. E quando eu lancei no mercado, todo mundo disse que estava errado. Deu uma travada aí, filho. Todo mundo falou que estava errado. Esse aqui, Ricardo, ó, tá vendo? Voltou? Voltou. Esse aqui, Ricardo, que ele lançou. Esse decalque aí ele já está corrigido. Eu fiz ele de acordo com as especificações do manual do próprio Exército. É o manual de pintura que dá as medidas para essas marcações para cada viatura. Eu peguei as principais medidas que tinham lá e montei essa folha. Essa folha é uma folha genérica. Entende? Aí o que acontece? O cara que vai fazer o modelo, ele pode pegar esses decalques com base no manual do Exército e decorar seu modelo. Aí, no caso, fica faltando em duas penalidades. Eu não fiz. Eu pretendo fazer alguma coisa, mas me faltam subsídios. Subsídio que eu digo não é grana, não, é informação. Uhum. E vocês estão de brincadeira, vocês estão trolando no Sr. Lúdico, né? Mas tá valendo. Aqui, Ronaldo, brincadeira. Como faço para fazer um pedido aí na FCM? Bem, eu vendo no atacado. Entende? Esse pedido que ele está fazendo. Está falando é o quê? Um decalque por encomenda? Eu não faço decalque por encomenda, porque para mim fazer um decalque eu preciso fazer 100 unidades. Ronaldo, aí tem que ver 100 pessoas que queira. Pô, é o que eu falo, né? Se juntar todo mundo, você está feito, consegue rapidinho, né? Porque, pô, quantos próximos delícias tem no Brasil, né? Bom, estamos chegando aqui então, galera, ao fim. Quero agradecer aqui ao Felipe, por ter passado aqui quase 2 horas e 45 minutos, foi muito legal. Eu não conhecia nada de decal, passei já a conhecer um pouco mais, principalmente, né, sobre uma empresa brasileira, que é a sua FCM. Parabéns aí, super legal. Eu não sou bem uma empresa, eu sou um modelista que se vira para fazer decalques. Então, uma microempresa? Uma MEI? Não sei. Não, eu sou informal. Uma mini fábrica. Uma oficina de fundo de quintal. Ah, louco! Pô, cara, dominou o mundo inteiro agora conhece o mercado do seu decal, velho. Então, quero parabenizar você aí pela sua dedicação aos decals. Todo mundo fala muito bem mesmo do seu trabalho. Agradecer também todos vocês que vieram aqui assistir mais essa entrevista. Convido vocês para assistirem também
a próxima entrevista. Você que também está assistindo aí no gravado, não perca, então, semana que vem, terça-feira, o Aredes, aqui às 19 horas. A gente vai conversar com um escultor brasileiro, indígena, né? Muito legal, vamos fazer perguntas para ele e tal. Vai ser top. E também, na sexta-feira, o Brigadeiro Camerini cola por aqui também às 19 horas. Então, conto com a presença de todos vocês aqui, hein, galera? Vamos tentar bater o recorde. O professor nunca chegou a 100. Eu quero chegar a 100 logo, 100 caras assistindo aqui, esse cara de bolacha minha aqui. Pô. E agradecer, claro, os meus padrinhos e madrinhas que mantêm esse sonho vivo e aos meus patrocinadores que, além de manter vivo, ainda dá um cascaio para gastar numas tintinhas, nos pincelzinhos, né, Felipe? Isso aí. É isso aí, galera. Um abraço do professor Lúdico. Fui! Um abraço, Felipe. Tchau, tchau. Tchau. Confiram nossos patrocinadores. Comitiva dos Dragões. Lima Hobbies. Decalques Brasil. LVL Artes. Atzink. Esses são os apoiadores do professor Lúdico. Entrevistas.